Salve, salve, grande universo tricolor! Um grande abraço, estamos chegando aqui ao vivo. O nosso Edson Reis vai colocar o nosso retorno para que a gente possa ter todos os detalhes agora sim. Valeu, galera, estamos juntos ao vivo aqui na TV Sampaio Pagbet com as principais informações do Campeonato Maranhense quando o assunto é Bolívia, querida. O nosso tricolor Sampaio, que é atração hoje em Chapadinha, cidade que fica na região do Baixo Parnaíba, a 4 horas de ônibus daqui de São Luís do Maranhão. Dia chuvoso na cidade de Chapadinha, e já o time do Sampaio Correa vai jogar, e você, é claro, vai acompanhar a narração do jogo aqui no canal oficial do Sampaio Correa, a TV Sampaio Pagbet. Então, sabe o que você vai fazer? Você vai lá no canal do Chapadinha, você assiste o jogo, pega a tua caixa amplificada, faz ali o login, aliás, faz a junção dela com o teu smartphone via Bluetooth. Você conecta via Bluetooth no teu smartphone para ter o áudio da nossa transmissão com a imagem deles. O mando de campo é deles hoje. E aí você vai ter a emoção inigualável de torcedor para torcedor aqui na TV Sampaio Pagbet. Então vai logo se preparando aí, porque daqui a pouco nós iremos levar toda a emoção para você. Quer comentar o jogo comigo e com o Rodrigo Barbosa? Seja membro oficial do canal do Sampaio Correa. Pagando menos de R$8 por mês, você vai ter acesso aos comentários em todos os jogos aqui transmitidos ao vivo pela TV Sampaio Pagbet, tanto aqueles com imagem quanto esses como os de hoje, que não teremos imagem, porque, repito, o mando de campo é do Chapadinho, hein? Vamos juntos! O comentário vai ser do Rodrigo Barbosa, que daqui a pouco vai dar o seu boa tarde. Lembrando que a nossa transmissão tem apoio da Pagbet. Na Pagbet você sabe, você acerta, você se diverte, você faz a sua aposta a partir de R$1, as melhores cotações, apostas com cash out, QR Code está aqui do lado esperando por você. Aponta a câmera do seu celular para esse QR Code, vai lá, aponta aí, dá tempo, ó. Apontou? Então, se você tem login, tem senha, é só realizar o login e a senha lá. Coloca o login e a senha do seu, da sua conta da Pagbet. Depois, o que você vai fazer? Você vai definir a tua aposta, escolhendo a melhor cotação para os jogos desta quarta-feira, de muita movimentação no país do futebol e no planeta, com ainda alguns amistosos acontecendo, campeonatos estaduais em suas definições, alguns campeonatos com bola rolando. Então vai lá na página da Pagbet. A nossa internet é Fixtel, a mais rápida, aquela que tem a velocidade que você já deve estar habituado aí. Eu tô falando da Fixtel Nordeste, contrate agora. Código de área 98-3181-5786. É a Fixtel Nordeste, simplesmente a mais rápida e a mais potente do estado do Maranhão. @ Fixtel Nordeste. Planos a partir de R$99 e uma velocidade entre 300 mega e 1 giga de potência, que é a da TV Sampaio Pagbet, tá bom? E seja sócio universo tricolor. Eu tô dando recado para você. Tá chegando a hora da Copa do Brasil. Se você for sócio universo tricolor, você vai ter acesso ao estádio, independente do valor do ingresso, independente também do adversário. Então seja sócio universo tricolor, www.sampaiocorreafc.com.br. Lá você vai direto pro link, você pode se associar agora no nosso Sampaio Correa para ter acesso a todos os benefícios que o Sampaio Correa tem para você, beleza? Vamos então mostrar a saída do Sampaio Correa do hotel em Chapadinha. Time tricolor saiu agora há pouco, debaixo de chuva, muita chuva. Nesse momento, inclusive, deu uma cessada na água. Você observa ali o carro passando lá atrás e a chuva realmente trazendo aí esse problema em algumas ruas da cidade, dá para perceber lá atrás. Jogadores da Bolívia Querida, passou o Adrian, Rafael Luiz, Cebolinha, jogadores do nosso tricolor de São Bantalhão, tá aí o capitão Ferreira, Iago Senna, Pablo Oliveira, tá de volta hoje, o João Felipe, que fez a sua estreia, Maurício, também, já vou trazer a escalação do time tricolor de São Bantalhão, o Franklin zagueirão, ó, ele lá atrás, sério, compenetrado, tá ali pronto pro jogo. Um dos auxiliares de desempenho da equipe do Sampaio Correa, comissão técnica da equipe tricolor de São Bantalhão. Esse aí é o Celinho, com aquele cafezinho esperto, hein, Celinho? Show de bola! Técnico Thiago Gomes, boa sorte pra você. Time do Sampaio Correa, atração hoje em Chapadinha. Seguindo agora com destino ao estádio Lucírio Frazão. Aliás, nesse momento recuperamos a imagem do momento onde o Sampaio seguiu lá pro estádio Lucírio Frazão. E temos a escalação do Sampaio? Temos sim!
Coloca na tela a escalação da Bolívia querida. Time do Sampaio Correia, escalado pelo técnico Thiago Gomes, com Felipe, goleiro camisa 1, Franklin 13, Cortei 6, Lucas Lopes continua na equipe titular com a 23 e o Thalisson 22. O ataque com o meio-campo, perdão, com Rafael Luiz 2, Pablo Oliveira de volta 5 e Ferreira 8. João Felipe hoje como titular, juntamente com o Edrian e o Bruno Baio. Esse é o time tricolor. Ao meu lado, Rodrigo Barbosa, para dar o seu boa tarde, já analisando a escalação da equipe do Sampaio Corrêa. Boa tarde, Rodrigo. Muito boa tarde, Laércio. Boa tarde a você. Boa tarde ao Universo Tricolor, sintonizado mais uma vez na TV Sampaio PagBet. Sampaio hoje é com duas mudanças, né, em relação ao time que acabou empatando com o Motoclube São Luís, né? Entrada do Pablo Oliveira no meio-campo, na vaga do Evandro. O Evandro hoje fica como opção no banco de reservas. E também temos o João Felipe, né, que chegou durante a semana, a última semana, né, teve alguns minutos jogando contra o Motoclube São Luís e hoje ganha a oportunidade de ser titular, né, acredito que chega realmente para ser titular na equipe do Sampaio Corrêa, né, hoje na ausência do Pimentinha. Então o João Felipe acaba herdando essa vaga ali no ataque boliviano, né. Então, no mais, não temos muita diferença, né, em relação ao time que jogou contra o Moto, a mesma forma de jogar. O Rafael Luiz deve cair realmente ali pelo lado esquerdo, como vem caindo, né, o Ferreira sendo aquele cara que dá aquela dinâmica interessante, tanto abrindo mais espaço pelo lado direito, quanto também fazendo aquele famoso facão entre os zagueiros, né. Então acho que o comportamento da equipe deve ser esse mesmo diante da equipe do Chapadinha. Hoje eu chamo a atenção pro Bruno Baio, acho que vai ser um jogador bem interessante. A gente viu que estava chovendo em Chapadinha também, assim como aqui em São Luís, né, nesse estádio um pouco mais acanhado, assim como foi no estádio Leandrão, quando o Sampaio venceu o Cordino e ele foi muito bem, marcando 3 gols. Eu acho que hoje vai ser um jogo bem interessante aí também, para criar-se uma expectativa em relação ao Bruno Maio. Mas é isso, é o que a gente já vem vendo realmente do Sampaio Corrêa para esse jogo diante do Galo da Chapada, Laércio. Valeu, Rodrigo Barbosa, que vai estar ao meu lado hoje aqui. A Vanessa Fácil Pessoa, família Ferreira, torcendo muito. Valeu, Vanessa, esposa do Ferreira. Ferreira confirmado na equipe titular do Sampaio Corrêa. Leil de Oliveira sempre com a gente, aguardando a transmissão. Valeu, Diogo Fernandes também. O Yang Bruno, jogo na hora do cafezinho da tarde no serviço. Beleza, Eide Fernando, vamos juntos. Todos atentos às principais informações e na expectativa para a bola rolar daqui a pouco para Sampaio Corrêa e Chapadinha, direto do estádio Lucídio Frazão, na cidade de Chapadinha. Temos imagens aéreas de Chapadinha, imagens do Ronald Felipe, imagens exclusivas para você. Pode colocar na tela, videomaker Edson Reis, as imagens para o nosso Universo Tricolor, imagens exclusivas. Já temos mais de 200 aparelhos conectados, vamos juntos, hein? Com muitas informações exclusivas aqui no nosso pré-jogo para você que está acompanhando em todo o nosso Maranhão as informações que antecedem o jogo entre Sampaio Corrêa e Chapadinha. Olha o estádio Lucídio Frazão aí, ó. Imagem da cidade de Chapadinha para você. Cidade com mais de 80 mil habitantes. É a cidade de Chapadinha mais importante dessa região, que é a região do Baixo Paraíba. Lindas imagens aéreas, uma cidade cercada ainda pelo verde, a natureza reinando, imperando em Chapadinha, vivendo uma época do ano bem legal. Olha o caique lá, ó, um dos tradicionais caiques que foram construídos por todo o Brasil, Chapadinha tem um. E hoje um dia diferente, porque Chapadinha faz muito calor. É uma cidade que tem um clima parecido com o de Teresina, lá no estado do Piauí. Mas com a chuva da tarde, deu aquela amenizada no calor. E aí você tem a imagem aérea do estádio Lucídio Frazão. Daqui a pouco nós vamos saber como é que vai estar o campo de jogo para a bola rolar, jogo entre Sampaio Corrêa e Chapadinha. Então as imagens do estádio Lucídio Frazão, onde daqui a pouco a bola vai rolar para Sampaio Corrêa e Chapadinha. E mais uma vez aproveitamos, né? Seria interessante demais que os gestores públicos dos municípios do interior do Maranhão invistam mais na construção, na recuperação dos estádios de futebol, para que a gente possa ter opções no interior do estado para a realização de um grande jogo. Você, por exemplo, em São Luís, se tiver uma punição para um clube da capital que não possa jogar no Castelão, no Nhozinho Santos, fica complicado, porque Bacabal, o estádio acabou. As outras cidades, você não tem capacidade para receber um jogo de grande porte. A opção é Imperatriz e o estádio está parcialmente interditado. Então hoje, infelizmente, nós vivemos uma crise em relação a estádios de futebol. O estádio Lucídio Frazão está aí em funcionamento, mas as imagens são claras.
O estádio Lucídio Frazão de hoje, 2024, é o mesmo estádio Lucídio Frazão lá de trás, de quando o Chapadinha entrou no Campeonato Maranhense. Você não teve recuperação, você observa que não aconteceu nada, melhoria zero no estádio Lucídio Frazão, na cidade de Chapadinha. O de Barra do Corda foi aquele que passou por uma pequena reforma, né? É necessária uma reforma também no estádio de Pinheiro, para a realização dos jogos, enfim, para que a gente possa ter um campeonato estadual com um palco para o artista poder desempenhar o seu papel de uma melhor forma possível, né? Então fica mais uma vez esse registro para você que está acompanhando e para os gestores públicos. O futebol, ele traz um retorno de mídia para a cidade que nenhuma outra ação que você faça gratuita vai trazer. De graça vem todo o retorno, vem toda a divulgação. Hoje Chapadinha em evidência no Maranhão inteiro, porque o Sampaio Corrêa, e fora inclusive do Maranhão, porque o Sampaio Corrêa vai jogar lá daqui a pouco. Daqui a 10 minutos a bola vai rolar. Nós recuperamos a imagem da chegada do time tricolor lá no estádio. Você vai ter aí, ó. Tá aí o Edvaldo Silva, chegada do time tricolor de São Pantaleão no estádio Municipal Lucídio Frazão. Esse aí o Rafael Luiz, que vem jogando no setor de meio de campo da equipe do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Atletas da Bolívia querida chegaram debaixo de chuva, hein? Chegada tem uma hora da equipe do Sampaio. Acredito que o jogo deva ser realizado nesse clima, né, Rodrigo? Nesse clima chuvoso aí. De fato. Agora eu tava vendo o Rafael Luiz Campos, como ele ficou diferente depois que ele cortou o cabelo, né, meu? Diferente. Parece outra pessoa. Ele passou assim, rapaz, que é esse cara? É o Rafael Luiz Campos, depois que cortou o cabelo. Eu cheguei a confundir ele no começo, depois do corte, com o Gustavo Simões, que eles parecem, né? Parecem, a altura. Ficaram parecidos agora. Verdade. Tá muito. Só que aí tem alguns detalhes que é o jeito que o cara corre, né? Que o narrador, na medida da experiência, vai pegando. Mas deve ser nesse clima mesmo, Laércio, de chuva, né? E aí o time já está acostumado, né? São vários os jogos já que o Sampaio vem jogando nesse período de inverno aqui, né? Aqui próprio no Castelão, né? Então, jogos do interior do estado também, né? Já foram jogos assim, então o clima deve ser esse realmente, mas eu acho que o time já está preparado para encarar esse tipo de também de clima, né? Aí uma das atrações do jogo aí, ó. Felipe, tá pronto pro jogo? Tá dando aquela olhada lá. O Edivaldo também ali. Tá aí o Adriano tá louco pra fazer o gol dele. Evandro, que tá com uma opção no banco de reservas hoje. João, Felipe, tendo a sua primeira experiência aqui no estado do Maranhão. Acho que tem algum obstáculo ali na saída do ônibus, né? Não foi uma lama ali, alguma. Deve ser uma. Ó, uma, deve ser uma, inclusive, ele é alertado pelo Edivaldo. O Edivaldo tá alertando ali. Uma poça. O Edivaldo tá servindo de guia pra galera. Porque o cara sai do ônibus, tá ali ligado, concentrado pro jogo. Pode ser que acabe, né? Pisando em algo que possa trazer algum prejuízo. E tá na moda também aquele tênis branco hoje em dia, né? Tá na moda a galera não sujar o tênis também, né? O Gustavo Simões passou. Agora há pouco. E o Gustavo Simões, né? O Gustavo Simões começou muito bem o campeonato estadual. Sim. É um jogador que pode ser importante nessa sequência, né? Não, de fato. O Gustavo Simões começou muito bem. Até determinado momento do estadual, estava brigando até pela artilharia do estadual, né? Foram dois jogos, se não me falha a memória, com 3 gols marcados. Né? Então o Gustavo Simões tem além de ser um jogador incisivo que vai para cima, tem a bola parada, né? Como um dos seus das suas características, das suas qualidades, né? O Gustavo Simões, e nesse campeonato mesmo estadual, ajudou o Sampaio em algumas oportunidades, né? Marcando gols de falta, né? Então você tem um jogador que é um jogador incisivo, que vai para cima, tem uma boa estatura, né? E ainda ganha com essa bola parada do Gustavo Simões, e acredito que deve ser ainda não só pro estadual, mas pro restante da temporada um jogador importante. Outro detalhe, o que você achou da escalação logo do João Felipe no jogo de hoje? Eu gostei, Laércio, eu gostei, porque querendo ou não, é um jogador que chega com uma expectativa em alta, né? O torcedor criou uma expectativa em relação à própria o próprio Sampaio Corrêa, que se criou uma expectativa interessante em relação a esse jogador. E quanto mais você vai dando cancha, né, para ele, quanto mais você vai dando tempo de bola no tempo de campo, né, para esse jogador, indo logo ganhando experiência com os seus novos companheiros de clube, isso é muito importante. Né? E jogos com esse, né, que o Sampaio, sim, tem a responsabilidade de vencer, né, mas também já encara uma adversidade também importante para você dando cancha para esse jogador. Então, eu concordo muito, né, com a escalação do João Felipe, e isso mostra também que o Thiago Gomes está escalando, pelo menos ao meu modo de ver, aquilo que ele tem de melhor, né, levando realmente o estadual muito a sério, especial aquilo que o torcedor quer,
e que é desejo do Sampaio também, é, que entra numa competição dessa. Brigar pelo topo, né? Brigar pela liderança e mostrando que é, aparentemente está escalando o seu melhor, está indo em busca realmente desse primeiro colocação. Tá aí o detalhe do craque Rodrigo Barbosa falando tudo do nosso Sampaio Corrêa para você. Então já já a bola vai rolar. Vamos então de imediato mostrar as escalações da equipe do Sampaio Corrêa e do Chapadinha para você que está comigo aqui na TV Sampaio Pagbet. Claro que nós vamos começar com o nosso Sampaio Corrêa Futebol Clube. Felipe é o goleiro, camisa 1. Franklin é o zagueiro com a 13. O outro zagueiro do Sampaio Corrêa para o jogo de hoje é o Cortez com a 6. A lateral direita, Lucas Lopes. Na lateral esquerda, o Talisson, jogador que tem a camisa 22. O Rafael Luiz joga com a 2 no meio de campo. 5, Pablo Oliveira. O 8 é o Ferreira. No ataque do Sampaio, João Felipe no lugar do Pimentinha com a 18. O Edrian segue na equipe titular com a 7. E o Bruno Baio tem a camisa 9. Esse é o time titular do Sampaio Corrêa. O técnico Thiago Gomes tem como opções do banco de reservas o Evandro, o Eduardo, perdão, o Itambé, o Cebolinha, o Maurício, o Iago Sena, Thiago Rosa, Gabriel Gazão, Eloir, Gustavo Simões e Evandro. Esse o time do Sampaio Corrêa para encarar o Chapadinha daqui a pouco no estádio Lucílio Frazão. A bola rolando daqui a 4 minutos, hein? Chapadinha então também confirmado. Vamos então para a escalação do time da casa, o Galo da Chapada. Chapadinha vai a campo com Vitor, goleiro, camisa 1, Ricardo 2, Renato 3, Railson Penalva tem a camisa 4 e o Jadson número 6. Meio campo com Danilo 5, o Arisco, camisa 7, Joelison 8 e Souza 10. O ataque com Marcos, camisa 9 e o Cleiton, camisa 11. Na realidade o Cleiton joga um pouco mais atrás, joga mais recuado. Provavelmente o ataque deve ser com Marcos e o Souza. Ao longo do jogo nós vamos trazendo mais detalhes para você. O time do técnico Marquinhos Fumê, que tem como jogadores que vão ficar à disposição. Rian, goleiro, o David, o Matheus, o Felipe, o Miller, o Davi, o Jackson, João, Francisco, o Cailon, o José e o Thiago. Esses são os jogadores que estarão à disposição no banco de reservas. A arbitragem do jogo do José Henrique Azevedo Júnior, auxiliado pela Edna Cristina Santos e pelo Lucas Brito. Lucas Brito, ele substituiu a auxiliar que iria para esse jogo, né, que era a Rosilene, se não tiver enganado o nome, se for outro nome, me perdoe, corrijo daqui a pouco. O Lucas Brito assumiu o lugar dela. A Rosilene, infelizmente, é mais uma vítima do surto de dengue aqui no estado do Maranhão e no Brasil inteiro. O Brasil, infelizmente, voltando a ter problemas com a dengue em pleno ano de 2024. Então, o Lucas Brito é o auxiliar para o jogo de hoje. Como é que você vê esse time do Chapadinha para essa partida, grande Rodrigo? Apesar da situação, são 3 jogos, já vem de 3 derrotas, são apenas 2 vitórias dentro do estadual, mas as 2 vitórias foram dentro do Lucídio Frazão. Né? Então, os últimos jogos, perdeu para o Moto, perdeu para o Imperatriz, perdeu para o Tutu, mas foram jogos chamados de encardido, vamos dizer assim. Né? Desses últimos 3 jogos, 1 só foi no Lucídio Frazão, perdeu de 1-0 para o Moto, mas no finalzinho do jogo, né? Aquele jogo do Moto já foi para o abafo e conseguiu fazer. Chapadinha poderia ter vencido, né? Venceu, perdeu para o Imperatriz no Free Epifone da Badia, mas o Imperatriz sofreu para vencer desse Chapadinha, né? Passando por toda aquela situação que a gente viu, infelizmente, lamentável, né? E o Chapadinha também poderia ter marcado gol jogando no Free Epifânio, e o último jogo diante do Tuntum é um jogo com muitos gols marcados, né? Então o Chapadinha também engrossou o caldo para cima do Tuntum. Então é um jogo que, apesar que hoje o Chapadinha tá brigando para fugir da zona do rebaixamento, mas joga dentro dos seus domínios, onde conquistou as suas 2 vitórias, e nessas últimas partidas, apesar das derrotas, né, vem engrossando realmente o caldo nas últimas partidas. Então acho que o jogo não pode ser, não tende a ser muito fácil não, Laís. Acho que ainda mais na circunstância do jogo, ainda pelo da chuva. Né? Pelo campo, pela não chuva. Fácil, não é fácil jogar lá, exato, não. Exato, exato. Agora, e tá desesperado também. Esse é o ponto. É. Acho que esse é um ponto interessante que o Sampaio pode aproveitar, né? Porque hoje não tem mais amanhã pro Chapadinha. Hoje o Chapadinha precisa vencer. O empate também não interessa a equipe do Chapadinha. O Chapadinha precisa vencer para seguir na Série A, lutando para conquistar, para
permanecer na Série A do estadual. Então eu acho que isso pode ser um ponto importante, pode sair um pouco mais para o jogo e o Sampaio pode se aproveitar desse fator. Essa transmissão é um oferecimento da PagBet, a patrocinadora master do Sampaio Correia, que agora está em parceria com a gente aqui na TV Sampaio PagBet. Então você que está aí nos assistindo já sabe, pensou em fazer uma fezinha, tem aquele palpite certeiro, aponta aí o teu celular para o QR Code que está no canto inferior direito do vídeo e fature aquela graninha extra com a PagBet. Você aposta a partir de R$1 e o saque pode ser feito na hora via Pix. Na PagBet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite, hein? Faltando um minutinho para a bola rolar, times em campo no estádio Lucídio Frazão, e daqui a pouco a bola vai rolar para Sampaio Correia Chapadinha. Vamos aos 30 segundos da PagBet Crack Videomaker Edson Reis. Seu Adalberto, o cara do palpite certo. Seu Adalberto! O senhor é um miserável! Você fã ou é hater? Aquele palpite de ontem deu certo demais! Fala comigo que você passa de ano! Faça meu jogo com aquele palpite! Que eu trago uma melancia pro senhor quando eu vim lá do interior! Bem docinha! Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet! Porque acertou? É pago! PagBet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil! Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site! Acho que vai faltar melancia! Vamos nessa. E esse ataque, esse trio de ataque aí, João Felipe, Adrián e Bruno Baio, será que hoje pinta o primeiro gol do Adrián? Pode ser, Laércio, né? Todo mundo criando uma expectativa em relação a isso, né? É um trio novo, né? Com certeza devem ter treinado o Thiago Gomes, mas é um trio novo, né? O João Felipe chegando agora, o Adrián disputando ali junto com o Cebolinha, muitas vezes... essa titularidade, né? Então é um trio novo que eu acho que, como eu falei, durante esse pré-jogo, né? Acredito que o Bruno Baio deve ser um jogador, acho que importante para esse jogo de hoje, né? Um jogador que pode ser bem importante, bolas alçadas na área, segurar um pouco mais ali a bola entre os zagueiros, acho que pode ser um jogador bem importante para o jogo de hoje. Pois é, e os times já estão em campo no estádio Lucídio Frazão. A bola vai rolar para Sampaio Correia e Chapadinha. A transmissão oficial do Chapadinha ainda não começou. Estou tendo acesso aqui a alguns detalhes com o craque Anderson Melo. As equipes já estão no campo de jogo e já já a bola vai rolar. E nós vamos levando os detalhes aqui para você. Vou contando a história para você. Lembrando que o direito de transmissão é do Chapadinha, que terceirizou para uma empresa, que é o canal do jornalista William Fernandes, né? Não tínhamos autorização para fazer a transmissão do jogo. O nosso Anderson Melo já está trazendo os detalhes aqui para nós. Os times estão em campo nesse exato momento. E já já nós vamos trazer todos os detalhes da bola rolando para Sampaio Correia e Chapadinha, hein? Fique aqui com a gente que nós vamos informando você. Algum detalhe, Rodrigo? Já dá para ter uma noção da situação do gramado, Laércio? A imagem que eu tenho aqui do campo de jogo, né? É que ele está meio castigado pela chuva, né, Anderson? Só que assim, não é drenagem, né? Eu acho que a areia aqui é aquela areia lavada e aí a água suga rápido, entendeu? Tá bom, tá jogável. Tá bom, como é que tá o clima aí? A bola vai rolar? A bola vai rolar aqui dentro de instantes, eu não sei o que a arbitragem tá esperando ali, a gente tá esperando alguma coisa, mas os jogadores já estão dentro de campo batendo bola aqui já, esperando começar o jogo. Pra torcida boliviana, algum sinal da transmissão? Os caras vão fazer ou não vão? Laércio, tem uma movimentação ali na cabine, eu acredito que sim, né? Porque desde cedo o pessoal aí, eu até pedi o link... compartilhei com os torcedores da Bolívia querida, e o pessoal do Chapadinha falou que tinha um canal que eles iam transmitir. Pois é, então vamos nessa aí, vai salvando a gente, assim que começar que eu te aviso, viu, Anderson? Eu não sei se a tua internet vai segurar, eu não sei se a internet do Anderson Melo vai segurar, porque a bola vai rolar já já no estádio Lucídio Frazão, e nós estaremos acompanhando todos os detalhes aqui para você na TV Sampaio PagBet, né? Na medida do possível, vamos trazendo todos os detalhes aqui para você. Agora, você falou que já teve jogo que a bola começou com 5 minutos, né? Isso, exatamente. Agora, Alessio, o Anderson falou, tá jogável, né? Isso também é antes da bola rolar também, né? Quando você começa a pisar, né? Onde a bola começa a rolar, então já começa a ficar um pouco mais difícil, né? Então acho que antes do jogo, enquanto tá todo mundo ali ainda, a bola não tá em disputa, eu acho que é uma situação, né? Então a gente vai ver a mesma situação no gramado é quando a bola realmente começar a rolar e ver se realmente vai aguentar pelo menos um pouquinho esse jogável, né, que o Anderson trouxe pra gente aí. É verdade, vamos juntos aqui nessa, todos os detalhes para quem tá acompanhando
a transmissão e nós vamos aqui acompanhando e aguardando todos os detalhes, né? Agora deixar claro que a bola ainda não rolou, né, Laércio? O Anderson Danão disse que a arbitragem está esperando algo, né? Quem sabe isso não é ambulância, alguma coisa do tipo. Pois é, já já a bola vai rolar, ainda não começou o jogo na cidade de Chapadinha, nós estamos naquela expectativa gigante. Vou fazer o seguinte, então, vamos, um abraço para o Clemilton que está lá em Macapá, vamos a mais 30 segundos aí da PagBet, vou pegar uma informação importante aqui de Chapadinha, põe aí os 30 segundos da PagBet, craque Edson Reis. Seu Adalberto, o cara do palpite certo. Adalberto! O senhor é um miserável! Fã é hater? Aquele palpite de ontem deu certo demais! Fala comigo que você passa de ano! Faça meu jogo com aquele palpite! Que eu trago uma melancia pro senhor quando eu vim lá do interior! Bem docinha! Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet! Porque acertou, é pago! PagBet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil! Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site! Acho que vai faltar melancia! Inclusive aqui o Edson coloca aqui uma mensagem, é do Ayrton Marques, ele está sempre aqui com a gente aqui. Ô Ayrton, mesmo que a TV Sampaio tivesse ido, não tem estrutura no estádio para duas emissoras de TV fazerem a transmissão, não tem a mínima estrutura. Ô Edson, você tem aquela imagem, não sei se foi na imagem do Sampaio em Foco que nós usamos, do estádio, você tem aí que mostra a cabine? É só para o torcedor ter uma noção, não tem a mínima condição. A cabine, eu acho que só cabe... Ou fica o Edson Reis ou fica o equipamento. O estádio não tem a mínima. Amigos, nós estamos falando de Campeonato Maranhense. São poucos os locais que você tem condição para fazer uma transmissão. Por exemplo, Pinheiro dá para fazer porque a cabine é longa. O estádio precisa de recuperação? Precisa. Tum-tum Imperatriz também. Dá para fazer. Tum-tum também. Tum-tum dá para fazer. Agora, Barra do Corda e Chapadinha é mais complicado, porque os estádios ainda são antigos, não tem essa preparação. Tá aí na tela, ó. A cabine é muito pequenininha, então não adiantaria. A gente ia fazer o que lá em Chapadinha? Primeiro, a detenção do direito de transmissão é deles. Nós não teríamos, mesmo com o problema que está acontecendo por lá, os jogadores ainda estão batendo bola lá no campo de jogo. O direito de transmissão é da equipe do Chapadinha, não é nosso. Né? E a bola já está rolando, a bola já começa a rolar no estádio Lucídio Frazão. Diga aí, Anderson. O atraso é por conta de uma ambulância que não tem ambulância no estádio, tá sem ambulância. Ah, então a bola ainda não rolou, né? Ainda não rolou, a previsão é de 4 horas, porque a ambulância está num serviço aqui próximo a 10 quilômetros da cidade, vai chegar lá para as 4 horas da tarde, vai atrasar o jogo. Quer dizer que a maior cidade da região do Baixo Parnaíba só tem uma ambulância para 80 mil habitantes? É isso aí ou eu estou enganado? Ou a organização do jogo, Chapadinha, que chamou em cima da hora a ambulância, pediu em cima da hora a ambulância? Lá esses detalhes que me passaram, que a ambulância está a 10 quilômetros de outra cidade aqui, foi ligado cedo, aconteceu algum problema, e aí eles vão estar aqui... previsão de 4 horas da tarde. O ruim é porque os jogadores já aqueceram, aí fica batendo bola, querendo ou não, dá um tempo a mais de aquecimento para tu entrar ligado, já entra diferente, né, Léo? É verdade. Então é por isso que provavelmente a transmissão do canal oficial ainda não começou. Ô, Anderson, você fica à vontade aí, se tiver alguém para bater um papo, para conversar, você fica à vontade, estamos com exclusividade direto de Chapadinho, Anderson. A transmissão, a questão é da internet do estádio. Deu um problema na internet, parece que tá vindo uma equipe para arrumar essa internet do estádio. O que a gente tem de bom aqui lá? Esse rapaz que tá fazendo embaixadinha aqui, desde a hora que eu cheguei, já deu bem umas 30 voltas. Tá até com a camisa da Noroeste aí, ó. Umas 30 embaixadinhas já que ele já fez aqui já. Ô Anderson, eu não sei se a tua internet segura. E se a tua internet segurasse, a gente poderia tentar fazer por aí, né? Para mostrar as imagens, porque se for depender da internet do Chapadinho, não vai dar certo, não. Giovana apagou a internet. Ah, então tá tudo certo. Eu vou tentar espelhar aqui para que a gente possa ter, né, detalhes aí. O Anderson Melo vai continuar levando todos os detalhes para nós. Repito, não é nosso o direito de transmissão. O direito não é nosso, o direito de transmissão. O direito é da TV do Chapadinha, que terceirizou para um canal. E aí eles tiveram com problema com a internet, com a questão também da transmissão. Estou conseguindo colocar aqui, consegui colocar em tela grande aqui, para que a gente possa fazer, ainda bem que a Giovana apagou, né, Anderson? Hã? Pergunta para ele, deixa assim do jeito que tá em pé ou deita, celular? Cara, eu acho...
Eu acho que. Deixa eu tentar. Deita ele. Deita o celular, melhor. Deita o celular, melhor. É... Aí não, aí. Assim, peraí, deixa eu fazer aqui. É... Ah, assim. Assim dá. Não sei se vai dar pra aumentar mais, mas dá legal. Aí sim tá perfeito. Vamos pra cima. Valeu, Anderson. Estamos acompanhando. Os times em campo, hein? Aguardando a chegada da ambulância. Até agora nada. Até agora nada. E já a bola vai rolar. Algum detalhe, Anderson? É, daqui a pouco, acho que previsão para as 4 horas da tarde é para a ambulância chegar. Daqui a meia hora a bola vai rolar. Nosso videomaker Edson Reis vai ficar atento. Então vamos fazer o seguinte, grande o Anderson Melo. Assim que a bola for rolar, você entra em contato comigo, beleza? Pronto, beleza. E aí você manda daí as imagens para nós. Repito, eu não vou poder repassar essas imagens que nós vamos receber da nossa conexão com o Anderson Melo, porque o direito é do Chapadinha, a não ser que o Chapadinha autorize. Aí nós colocamos. Mas aí, assim que começar o jogo, você manda para nós, tá bom, Anderson? Tá, tudo bem. Mas durante a chegada da ambulância e tudo, eu vou passando informação para vocês, tá bom? Pronto. Até para não gastar muito aí a tua conexão, já que nós estamos fazendo com a nossa conexão aí. E, enfim, continua. A gente tá fazendo aqui tudo direitinho e já nós teremos todos os detalhes, tá certo? Valeu, craque Anderson Melo. Muito bom. Esse é o trabalho da equipe da TV Sampaio e PagBet. Repito, não tinha condição da gente estar lá, porque o direito de transmissão é do time do Chapadinho. Como ainda na primeira rodada não tínhamos ao certo a definição se o Chapadinho jogaria lá, se jogaria aqui, não houve o contato prévio, porque senão tínhamos feito a parceria, né? E outro detalhe, seria complicado fazer nas condições que o estádio hoje, Lucídio Frazão, tem. Mas você, torcedor do Sampaio Corrêa, fique atento, que aqui não vai faltar nada. Nós estaremos levando as emoções do jogo entre Sampaio Corrêa e Chapadinha já para você. Atraso lá por falta de ambulância. Nós temos entrevistados, vamos começar ouvindo o Bruno Baio. Bruno Baio bateu um papo com a gente, o Franklin também, jogadores da equipe do Sampaio Corrêa Futebol Clube, time batendo bola nesse momento no campo de jogo no estádio Lucídio Frazão, na cidade de Chapadinha. Você pode aproveitar também para mandar sua mensagem para nós e interagir. Vamos começar ouvindo o Bruno Baio, depois vamos bater um papo com o Franklin também. Bruno Baio, fala aqui na TV Sampaio PagBet. O nosso atacante, o Bruno Baio, a gente tem um jogo fora de casa, daqui a pouco a gente pega a viagem, tá vendo aí, você acabou de descer do treino, acabou de descer ali do campo 1 do CT José Carlos Macieira. Queria que você falasse da importância desse jogo contra o Chapadinha, a gente vencendo aí, dependendo de resultado, pode já garantir o segundo lugar, e é onde a gente nos dá a possibilidade de disputar essa vaga da semifinal em casa. Queria saber de você essa importância. E o Baio aí que tá doido para voltar a fazer gol de novo, né, Baio? O jogo é muito importante, né? A gente sabe que vai ser um jogo difícil, jogo fora de casa. Então, pra gente é muito importante. Isso aí foi falado aqui antes do treino. A gente teve uma conversa antes do treino ali e foi falado já sobre a importância do jogo, sobre a importância de se classificar em segundo, mandar o jogo da semifinal de volta em casa, que é muito importante na frente do nosso torcedor. Então a gente está com a expectativa muito grande de poder chegar amanhã no jogo lá, fazer um bom jogo, e independente de quantos gols, se vai fazer 1-0 ou 5-0, a gente não sabe, se vai ser 3-2, o importante é a gente ganhar. Então a gente vai para lá hoje para descansar lá no hotel e amanhã a gente entrar para fazer um bom jogo. Palavras do Bruno Baio, jogador da equipe do Sampaio Corrêa Futebol Clube, já na expectativa para esse jogo. E aí, o que, que você espera do Bruno Baio para esse jogo de hoje? Você falou que você tá com uma expectativa boa em relação ao Bruno Baio, né? Isso. Até pelas características parecidas com o jogo lá de Barra do Corpo. Exatamente, Laércio. Essa é a questão, Laércio. Eu acho que, e ainda mais nas condições atuais de chuva, campo mais pesado, né? Acho que um jogador como o Bruno Baio é bem importante, que é um jogador que segura os zagueiros, joga entre os zagueiros e bolas alçadas na área, de segurar realmente a bola, fazer aquele famoso pivô. Eu acho que vai ser um jogador bem importante nesse aspecto, né? Principalmente dessas bolas alçadas na área, né? Então a gente lembra esse jogo diante do Cordino, que é um jogo que marca realmente essa característica do que eu estou falando, né? Que é um campo mais acanhado, e que esse tipo de jogador que tem essa característica em que os pontas não podem aparecer, não aparecem tanto porque o campo não favorece isso,
né? Então, você tendo um jogador mais de presença diária, isso é bem importante para essas condições de jogo que o Sampaio deve encarar hoje lá no Lucidão. É, e ele com outro companheiro de ataque hoje na equipe do Sampaio Corrêa, que vai ser o João Felipe, jogador que vai fazer a sua estreia hoje com a camisa da equipe do Sampaio Corrêa Futebol Clube, ao lado do Edrean. É, alguma novidade por aí, Anderson? Fala essa, até por enquanto a gente tá aqui esperando a ambulância, só que vamos aguardar, né, Léo? Depois tem algumas coisas dos bastidores aí pra gente passar, porque depois a gente, de apurar os fatos direitinho, vamos saber se realmente foi isso que aconteceu, mas por enquanto nada da ambulância. Por enquanto nada da ambulância, é bom lembrar que o estádio não tem iluminação, né? Se passar das 4, complica, ainda mais em um dia chuvoso, né? Não, pasmem que a notícia era que não podia jogar à noite porque não teria iluminação. Hoje pela manhã recebemos a notícia que a prefeitura conseguiu arrumar os refletores que foram queimados. E vai ter essa iluminação. E aí a gente está apurando os fatos aqui para poder passar uma informação mais precisa para o nosso torcedor aí da Bolívia Querida. É, tomara que não seja proposital essa situação, né? Que senão fica esquisito, né? Os times prontos para jogar 3:30 PM, com o horário estabelecido pela Federação Maranhense de Futebol, mas em cima da hora tem toda essa situação, né? Isso. A gente tá apurando aqui para saber isso daí direitinho, até pra gente poder passar informações com transparência e com detalhes, como a TV Sampaio sempre fez. Tá bom, Léo? Tá certo. Outro detalhe, deram alguma previsão? A previsão da chegada da ambulância é pras 4 PM, né? 4:00 PM, a previsão foi que algumas pessoas aqui ligadas à diretoria do Chapadinha passaram pra gente. Como é que tá o estádio? Tem muita gente? O público foi? Olha aí, e Laércio, se o jogo fosse começar agora às 3:30 PM, o público seria um público ruim. Mas aí, a bola ainda não rolou, acho que a galera tá sabendo, está começando a chegar um público, eu acredito que dê, sei lá, umas 1.500, 2.000 pessoas por aí. Olá, é só uma questão. Em questão, o Anderson Rodrigo Barbosa, boa tarde. A minha curiosidade em relação aos jogadores, o que é que está sendo feito, um trabalho de aquecimento? Como é que está sendo feita essa preparação? Já que o trabalho de aquecimento que foi feito antes, né, foi todo jogado fora, né? Então, Rodrigo, os jogadores estão aqui agora fazendo aquela espécie de bobinho, ali movimenta um pouquinho, um corre ali para um lado, o outro faz um trabalho sozinho ali com bola, para um pouco, até para também não se desgastar muito, né? Porque, querendo ou não, você ficar aqui de 3:30 até, vamos supor, 4:00 PM, você tá em pé, não tá correndo, mas tá se desgastando do mesmo jeito, esperando, aí tem aquele desgaste mental, que o jogador já queria jogar esse jogo 3:30, fazer a parte do Sampaio, que é vencer o jogo, fé em Deus, e a gente voltar em paz aí para casa. Mas, infelizmente, aconteceu tudo isso aí. E tem toda a logística para um jogo 3:30. Você almoça mais cedo, você acorda mais cedo, enfim, tem toda uma logística diferente, né, para um jogo 3:30 PM. Exatamente, quebrou tudo. Todos os protocolos, tudo que foi feito, vocês sabem aí como ninguém, e toda a logística que a gente faz, toda a logística que é montada, é tudo cumprido à risca, e a gente cumpriu, mas no final foi diferente. Por conta dessa questão da ambulância. Só que me pagam, Léo, isso aqui é uma cidade, eu não sei dizer ao certo quantos habitantes tem a cidade de Chapadinha. 80 mil habitantes. A maior cidade da região aí do Baixo Parnaíba. Não pode ter só uma ambulância, Léo. Um jogo desse, o futebol, né? Além do futebol, isso traz uma, querendo ou não, uma renda até para a própria cidade, questão de venda de ingressos. Eu vi ali pessoas que estão vendendo alguma coisa ali fora do estádio, até dentro do estádio. Isso aí movimenta o comércio local. Aí você vai ter um evento desse aqui, o torcedor fica ali chateado, querendo ver o jogo logo, até porque o torcedor que programou para mim fez ver. Às vezes ele tem um trabalho, tem outra coisa para fazer, principalmente a torcida que veio de fora. Tem muita gente aqui de São Luís, de outra cidade mais próxima que torce pelo Sampaio, que estão reclamando que vieram com a logística de 3:30 já para voltar logo após o jogo, aí já vai mudar tudo, entendeu? Aí fica ruim, mostra um pouco de desorganização aí da galera por parte aí do Chapadinha. Sem falar que é o Sampaio Corrêa, cara, com todo respeito aos outros clubes do estado do Maranhão,
É o jogo mais aguardado pelo torcedor das outras sete equipes. É, os da capital querem ganhar do Sampaio Corrêa porque são os rivais. Os do interior querem receber esse time do Sampaio Corrêa, que é, indiscutivelmente, hoje uma das maiores forças do Nordeste, né, Wanderson? Exatamente. A gente, falando agora como marketing, o Sampaio Corrêa é uma marca gigante, uma marca que tem expressão para tudo quanto é lado aí. E a gente está num jogo desse, querendo ou não, tem uma repercussão, tem gente que está aqui, está filmando, tem um pessoal aqui do Globo Esporte, está todo mundo aqui esperando, e isso cai como algo negativo até para a própria cidade de Chapadinha. Porque ambulância, Alex, vai começar o jogo com todo respeito, por conta de uma ambulância, que é primordial, todo o evento hoje que você vai fazer, se for de proporções que vai ter muita gente, você tem que ter uma ambulância, principalmente uma partida de futebol. É verdade, né? Corpo de bombeiros, aqui, por exemplo, tem três sempre, né? Mas deveria ter acontecido. Tem mais alguma nova informação nesse momento que nós estamos conversando ou não? As informações que a gente tem aqui, a gente vê ali o professor Thiago Gomes bastante chateado. Ele ali já está bem chateado, alguns jogadores também. E agora os jogadores estão fazendo a movimentação, o trio de arbitragem, o quarteto, na verdade, tá ali no centro do campo aqui, o quarto árbitro, o Maicon, tá ali conversando agora com o responsável da Federação Maranhense, estão tentando resolver e eu vou ficar aqui apurando mais informações, até pra gente tá passando essa informação pro nosso torcedor que merece, né? Tá todo mundo aguardando esse jogo aí e merece essa informação, né, Laís? A TV Sampaio, nesse momento, é a única emissora presente no estádio, porque nem o time do Chapadinha está fazendo a cobertura. Então, a única que está presente é a TV Sampaio, é com você. Você está com exclusividade aí no campo do Lucídio Frazão, viu? No estádio do Lucídio Frazão. Isso. Aqui com exclusividade, Laércio, passando todas as informações. Daqui a pouco eu já vou aqui e já entro em contato com vocês de novo, falar com membros da Federação Maranhense. Querendo ou não, acho que tem um protocolo, né, da arbitragem, que tem que esperar. E aí a gente vai ver esse protocolo com eles aí pra gente poder estar passando a informação aí pro nosso torcedor, tá bom? Agora o Ferreira acabou de ir ali conversar com o quarto A. Estão indo ali também aonde o professor. E eu vou ver se mais informações, Léo, para eu poder passar aí informação com precisão pro torcedor, tá bom? Já entro em contato novamente. Beleza, obrigado, tá aí o Anderson Melo por telefone direto de Chapadinha. Já era pra estar com 21 minutos de bola rolando, isso atrapalha tudo, né? Sabe o que me preocupa mais, Laércio? É a questão da previsão. Ou seja, pode começar às 4 horas, mas também não pode começar às 4 horas da tarde. É aquela história, né? Do 30-30, né? Tem que esperar 30, isso, depois isso, mais 30. Mais 30, isso. Então, é isso que me incomoda mais, né? Porque você tem... Nesse exato momento, a gente não sabe se vai ter jogo. Essa é a grande verdade. Essa que é a grande verdade, é verdade. A gente não sabe se vai ter jogo. Né? Uma previsão às 4 horas de início. Isso é a previsão da arbitragem, que dá aquela questão de esperar essa meia hora. Né? E se chegar às 4 horas, a ambulância ainda não tiver chegado, aí vai dar mais a meia hora para ver se chega a ambulância. Né? Então, nesse exato momento, se questiona até realmente a realização do jogo. Se vai ter, eu acredito que deva ter. Né? A ambulância deve chegar, mas... essa questão da imprevisibilidade é muito ruim, né? Então isso atrapalha muito, e já está atrapalhando, na verdade. Já, agora é impressionante como o futebol do Maranhão entra ano, sai ano, se tem problema com ambulância aqui na capital. Mesma coisa. Eu não estou falando só porque eu estou aqui no Sampaio. No jogo do Sampaio você não tem problema com ambulância. Ó, há muito tempo. Mas infelizmente, aqui já tivemos problemas em jogos com mando de campo de outras equipes. Mesmo. Principalmente. Hã? Esse ano mesmo, porque acho que. Eu não lembro qual foi o jogo que a ambulância teve que socorrer um torcedor. Aí teve que. Saiu, passou quase uma hora pra voltar. Exato, foi no jogo do Nilzinho Santos. Nilzinho Santos, que ele entrou, porque, aí estragou o gramado, teve que sair por fora, uma confusão. Isso, né? E no jogo de Sampaio tem ido duas ambulâncias e mais a do bombeiro. Sim. No último jogo nós tivemos isso. Sim. Eram torcedor, três, eu acho, no superclássico. Então, se o Sampaio pode, é algo simples, cara, que não dá nem. Ah, que tem que gastar, tem que chamar uma ambulância particular. Mas é um investimento pequeno para o problema que acontece, né, por falta de ambulância. Aí você tem de novo no Brasil inteiro. Ah, o futebol do Maranhão, o jogo atrasou 2-3 horas por causa da falta de ambulância. É uma coisa tão pequena, estamos em 2024 já.
E continuamos com isso. É igual o público divulgado do Superclássico. O público foi pequeno, mas apareceram com um público de 1.200 torcedores, sendo que 1.200 torcedores tinha só no setor de Sampaio Tava, que era o setor 3. Então são alguns detalhes que acabam atrapalhando e vamos aguardar. Mas você que está aqui com a gente na TV Sampaio, independente do que for feito lá em Chapadinha, nós estaremos levando todos os detalhes aqui para você, tá certo? É, o Ayrton Marques está aqui, né? Não temos autorização. E outro, Ayrton, nem o estádio tem condição para receber. É, por exemplo, se fossem todas as emissoras que fazem transmissão de futebol aqui, não sei como é que está hoje, na época que eu estava no rádio, ano passado, eram duas emissoras fazendo, mas me parece que hoje já tem mais uma, são três ou quatro já fazendo, mais canal no YouTube que está transmitindo também jogos. Enfim, não tem a mínima condição de você ter, não tem cabine, já está todo mundo na chuva lá. E não adianta você tentar fazer um trabalho mal feito para o torcedor. Então nós temos a nossa equipe lá e vamos aguardar para ter todos os detalhes aqui. Lembrando que a transmissão é do Chapadinho, o direito é deles. Se eles terceirizam, aí o problema é do próprio Chapadinha. Se a TV Sampaio tivesse tido autorização para fazer, nós estaríamos lá, tá certo? O Zilmar Moraes, atrasar jogo por causa de ambulância, falta de comprometimento da Liga Esportiva de Chapadinha. O jogo está marcado desde quando? É falta de comprometimento do clube, a Liga não tem nada a ver, a responsabilidade é do clube. O jogo é do Chapadinha. É, o mando de campo é deles. Né? O Inácio Amorim fala em relação ao amadorismo. Uma coisa, o Eider fala em relação ao Rafael Luiz. É um comentário já em relação ao jogador. Não é? O Batista Silva também está aqui. A Bibiana Barbosa. Caraí! Né, para não dizer outra coisa que ela botou. Mas a ambulância vem de outra cidade? Não. Deveria. Teoricamente, Chapadinha que era para. Né? Teoricamente, Chapadinha é polo, né? De Vargem Grande, Brejo, Anapurus, acho que é pro lado de lá também, se eu não estiver enganado. Eu sou péssimo de geografia do Maranhão, confesso. Santa Quitéria. Só sei que Santa Quitéria passa. Santa Quitéria. É depois de Chapadinha, né? Enfim. Se eu não tiver enganado, é Chapadinha, que é o polo de toda aquela região. Então deveria grande, sair de Chapadinha pra lá. Eu nunca assisti jogos em Chapadinha, mas eu já estive em Chapadinha. É uma cidade grande, pô. É uma cidade realmente referência. É. Né? Uma cidade referência e outra, Alessio. São 3h56, ou seja, 4 horas já não vai ser o jogo, né? Sim. 4 minutos não vai ser. 4 minutos. Não vai ter. Né? Acho que vai ter, tipo, a ambulância vai chegar e você vai fazer todo o trabalho novamente de preparação, de aquecimento novamente. Então, 4 horas, esquece, já não vai começar 4 horas, né? Então, acho que vamos para mais uma previsão aí de mais meia hora, no mínimo, né? De espera. Vamos aguardar para ver, né? E também o posicionamento do árbitro, né? Seria interessante o posicionamento do José Henrique Azevedo Júnior, porque também não dá pro Sampaio ficar no campo aquecendo, olhando pro tempo para guardar, né? Né? Nada de ambulância, né? Agora é meio estranho atrasar ambulância e a geração de imagens de lá, né? É meio estranho. Acho que é o único jogo que teve isso também, né? Mas chuva na cidade, enfim. Vamos aguardar para saber o que aconteceu e também aquilo que teremos daqui a pouco. Maurício Ritz, boliviano, homem do short verde cana. Ele fala em relação à questão municipal lá, né? No mínimo seriam 5 ambulâncias, o que está dizendo o Maurício Ritz. Uma já resolvia para a bola rolar, né? E outra de stand-by. 5 já teria 3, né? 5 é só. É porque se você levar 5 ambulâncias para o jogo, não sei se sobra ambulância para atender a cidade toda. Não, né? E ele, mesmo que seja para a cidade toda, 5 ambulâncias é uma realidade. Agora, que é uma, com todo respeito, uma vergonha para a gestão municipal de Chapadinha, se tem apenas uma ambulância hoje para atender mais de 80 mil habitantes da sede da zona rural de Chapadinha, isso é uma vergonha que eles estão passando para o Maranhão inteiro. O Brasil inteiro que acompanha o Sampaio Corrêa aqui. Se tem uma ambulância para um município com 80 mil habitantes, e é a mesma ambulância que vai dar segurança, quer dizer que... E aí até complica. Na minha opinião, era para ser marcado o jogo então para outro lugar. Trazer o jogo para cá, para São Luís. Porque se você tem uma ambulância para atender o jogo, se acontecer uma ocorrência na hora do jogo, a ambulância vai ter que sair. Porque a pessoa também não vai morrer. Ah, não, vai esperar o jogo acabar para a ambulância sair.
Então, vamos torcer para que não tenha apenas essa ambulância, que seja apenas uma questão, talvez, do horário do jogo em formato talvez errado. A ambulância que também, foi, né? A ambulância que foi direcionada para fazer o jogo, né? Mas tem outras ambulâncias na cidade, né? Tomara que seja isso, realmente. É verdade, ó. E tem uma informação aqui de que o Sampaio não teria concordado em mudar o horário do jogo para 19 horas. Enfim, é uma informação que o Almeida está trazendo. O Anderson Melo está lá. E ele fala em relação ao técnico do Sampaio Corrêa. Quem tem que mudar o horário do jogo é a federação, em comum acordo entre os dois clubes. Esse jogo, em princípio, estava marcado para 7h30. Eles mudaram o horário dele para as 15h30, alegando a falta de iluminação. De uma hora para outra, tem iluminação agora no estádio. E coincidência ou não, não tem ambulância para que o jogo possa começar. Eu acho que a federação precisa ficar atenta, porque se aconteceu isso de uma forma premeditada, como está colocando aqui o Almeida, é algo que precisa ser analisado pela Federação Maranhense de Futebol e pelo próprio Tribunal de Justiça Desportiva. Porque é uma brincadeira com quem faz futebol sério no estado do Maranhão. Nós já temos um campeonato com vários problemas, um campeonato que só dá direito à vaga em Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro, que você não tem uma premiação para o clube campeão em dinheiro, que você tem um patrocinador que ele só serve para colocar placa lá ao redor do estádio, mas que os clubes não têm, pelo menos que se tenha conhecimento, nenhum recurso financeiro relacionado a isso. Aí você vai para um jogo com a maior equipe de futebol desse estado para jogar em uma das maiores cidades, na maior cidade dessa região do estado do Maranhão, uma das maiores cidades do interior do Maranhão, para acontecer esse tipo de situação, né? Então vamos aguardar que não seja por isso, não seja algo proposital, porque se for algo proposital, cara, é lamentável. Lamentável, e a própria arbitragem poderia tomar uma providência em relação a isso, até não realizando o jogo. Até não realizando o jogo com autorização da própria Federação Maranhense de Futebol. Então vamos aguardar para ver, né, o que vai acontecer em relação a esse jogo. Já estamos aqui com 31 minutos de atraso e nada da bola rolar em Chapadinho. Algum detalhe aí, Rodrigo? Agora, Laércio, o que a gente acompanha de regulamento de arbitragem, né, a gente entra na segunda meia hora, né, que é a segunda meia hora, de esperar, né, quando acontece algum imprevisto, seja por questões climáticas, seja por falta de ambulância, né. É uma hora, então a gente já está entrando na segunda meia hora já dada pela arbitragem. Nesse caso, dentro do regulamento que a gente conhece, né, caso não ocorra dentro dessa uma hora, o jogo é remarcado para o dia seguinte, né, após 12 horas. Né. Essa de levar para as 19 horas já é outra coisa que pode me alçar. Mas dentro do regulamento que a gente acompanha de arbitragem, é isso que acontece. Espera por meia hora. Se não entra nessa meia hora, mais meia, e somente no dia seguinte, após 12 horas, o confronto. O PP está dizendo que tem cabine, pequena, mas tem. Eu não estou me referindo ao fato de não ter, PP. Tem, só que não tem condições para você, por exemplo, vai a TV Sampaio, vai o canal oficial do clube, todas as emissoras daqui, o cara vai fazer o quê? Vai transmitir o jogo na chuva? Porque, infelizmente, aqui no Maranhão não se preocupa com a imprensa que vai fazer a cobertura do jogo. Os caras querem a transmissão. O torcedor quer a transmissão, quem organiza a competição quer a transmissão. Mas não se preocupa com a condição que nós vamos ter para fazer o trabalho. Né? O próprio estádio municipal Nilzinho Santos, se você analisar bem, ele não tem condição para uma transmissão de TV. A maioria das transmissões, quem transmitiu dentro da cabine fomos nós, da TV Sampaio. Encontramos uma forma de transmitir o jogo de dentro da cabine, o videomaker quase morre. Porque ele ficou lá. Só ele ficava na cabine, só ele que ficava na cabine. Ele teve que ficar dentro da cabine, você ficou do lado de fora, eu fiquei meio dentro e meio fora na porta, porque não tem condição para você fazer uma transmissão. Uma coisa é uma transmissão de rádio, gente. Rádio vai só o locutor, às vezes faz pelo celular. Enfim, outra coisa é você levar todo um aparato para fazer uma transmissão de TV, pela TV Sampaio. A TV Sampaio hoje não sai daqui de São Luís para fazer uma transmissão meia-boca. A transmissão da TV Sampaio vai ter que ser 100% pelo tamanho que o Sampaio é. O Sampaio já é um clube que qualquer coisa não vale mais a pena fazer. O Sampaio ou ele faz uma coisa bem feita ou não faz. Então não teria a mínima condição de você colocar os equipamentos caros aqui, investimento de mais de 100 mil reais que o Sampaio Corrêa fez, para dar condições para que você possa ter a cobertura dos jogos da equipe do Sampaio Corrêa.
num jogo onde nós não temos o direito de transmissão. Então, se houvesse essa possibilidade, tudo bem. Mas tem, mas não tem condição para ir duas, três, quatro equipes. Agora, se houvesse autorização para que a TV Sampaio fizesse, aí nós buscaríamos as alternativas necessárias para dar condição para isso, né? Meu amigo Pepe, uma partida só poderá ser adiada, interrompida ou suspensa caso ocorra pelo menos um dos seguintes motivos, né? Aí o Pepe, ele coloca para nós aqui do regulamento do Campeonato Maranhense de Futebol, né? Falta de segurança é o primeiro motivo. Segundo, mau estado do campo, do modo que a partida se torne impraticável ou perigosa. Terceiro, falta de iluminação adequada. Eles disseram que lá tem. Ausência de ambulância no estádio, por isso que o jogo não está acontecendo. É o item 4. 5, conflitos ou distúrbios graves no campo ou no estádio. Não está tendo isso, não. É fato extraordinário que represente a situação de comoção incompatível com a realização ou continuidade da partida. Ou seja, alguém morrer, um mal súbito com o jogador, ou com o torcedor, e que esse torcedor, por exemplo, ele seja parente de alguém, ou a sensibilidade de todos, conclua que não há condição para você ter a realização da partida, né? E, enfim... E está aqui o regulamento geral das competições para você com alguns detalhes, né? As partidas não iniciadas e as que forem suspensas até 30 minutos do segundo tempo por qualquer motivo identificado no artigo 18 que eu acabei de ler, elas serão complementadas no dia seguinte ou realizadas no dia seguinte no mesmo local em horário definido, né, pelo Departamento de Competições. Caso tenham, né, cessados os fatos geradores do adiamento ou suspensão, desde que nenhum dos clubes tenha dado causa ao adiamento ou à suspensão da partida, né? Havendo a impossibilidade da partida não iniciada ser jogada no dia seguinte por persistirem os motivos que justificaram o seu adiamento, caberá ao Departamento de Competições marcar nova data para a realização da partida e dela poderão participar todos os atletas que tenham condições de jogo na nova data marcada para a realização do jogo. Quando, ou seja, um jogador que está suspenso para o jogo hoje contra o Chapadinha, aí esse jogo é adiado, ele vai acontecer depois do jogo contra o Imperatriz. Quem tinha que cumprir suspensão no jogo de hoje, cumpre contra o Imperatriz e no jogo contra o Chapadinha pode jogar. Isso. É mais ou menos isso. Quando, é mais ou menos isso? Não, é isso. Quando ocorrer a complementação da partida, o torcedor terá acesso ao estádio desde que apresente o comprovante da compra de ingresso. Aqui é para o torcedor, lá temos pouco mais de 1.000 torcedores, né? Enfim, é mais ou menos isso que está acontecendo lá na cidade de Chapadinha. Algum detalhe aí, grande Rodrigo Barbosa? Expectativa esperando, né, Laércio? Já são 4 e 6, né? Mas é aquilo que a gente falou, né? Entre as questões de adiamento está a falta de ambulância, né? E a questão, a gente falou do adiamento, possível adiamento para o dia seguinte, né? E se persistiu, como disse o artigo aí, se persistiu o problema, sim, deverá ser marcado para uma outra data, né? Então, acho que a gente ainda segue na imprevisibilidade, né? A gente, sim, sim. O Anderson ficou de entrar em contato com a gente caso a ambulância chegasse ao estádio, pelo visto ainda não chegou, né? Nem tem previsão ainda de chegar, então essa imprevisibilidade que é o ruim, eu acho que é o ruim. Por exemplo, se acontece uma coisa do campo, da situação climática, você ainda tem uma noção, né? Agora, uma imprevisibilidade de uma ambulância, que até o primeiro momento era 10 quilômetros, aí não sei, meu amigo, vamos acompanhar. Ô Anderson, chegou algum pedido pro Sampaio Corrêa pra mudança do horário do jogo? Chegou, Lécio, hoje às 1h40, quase, não, mais cedo, na verdade, às 11 para meio-dia, aliás, de manhã, 10h30 da manhã para 11 horas da manhã, foi um membro lá da comissão do Chapadinha foram falar com o nosso supervisor Edivaldo e o pessoal da comissão se poderia mudar o jogo para 17 horas. E logicamente que a comissão e nem todo o corpo de Sampaio Corrêa não aceitou por conta da logística que já estava montada. E nem pela federação, acredito que a federação não iria aceitar isso. E aí, coincidentemente, o jogo ainda não começou. Aí, cara, se o Chapadinha procurou o Sampaio para adiar o jogo para 17 horas, e aí simplesmente desaparece a ambulância numa cidade que tem 80 mil habitantes, é no mínimo estranho, cara. Isso é algo que precisa ser apurado pela Federação Maranhense de Futebol. Exatamente.
Aí, já tem alguma previsão, alguma novidade em relação ao nosso último contato? É assim, tem um protocolo que é do Campeonato Maranhense, também que eu acredito que em toda situação que acontece disso, às vezes é campo alagado, às vezes é condições climáticas, ou condições do campo que não tem como jogar, eles têm um protocolo de espera. Espera meia hora, depois mais meia hora e mais meia hora. Se não chegar a ambulância, não tiver nada, o jogo não vai acontecer. Se eu não me engano, o jogo ele é remarcado para o outro dia ou para um horário, eu não sei como é que acontece. E aí eles têm até a 4h30 para essa ambulância chegar, porque se não chegar, o jogo não acontece, é cancelado. Vamos aguardar. Então tem uma hora para esperar, o Anderson ainda está acompanhando. É meio estranho o time pedir para jogar 17 horas, o Sampaio não aceitar, por razões óbvias, né? Porque o Sampaio não está brincando de jogar Campeonato Maranhense. Isso aí, né? O Campeonato Maranhense ele não é palanque político, não é lugar para você. Você pode até conseguir alguma coisa política no futuro, porque é ano de eleição. Agora, você não pode simplesmente atrapalhar um campeonato. Chapadinha deveria ter comunicado à federação antes, né? Que o jogo poderia ser realizado à noite. Sim, a questão de pedirem, até o que foi passado pelo nosso supervisor e passado pelo pessoal da comissão, que eles já tinham arrumado o refletor e por isso eles queriam que o jogo fosse às 17 horas, porque o refletor que estava queimado, do nada já apareceu arrumado, e aí ele disse que tinha a possibilidade desse jogo ser às 17, só que o jogo já estava marcado para 15h30, então não tem como você mudar, não é campeonato de bairro. É o campeonato de bairro, o interbairro aí, até mandar um alô pro nosso grande Ivanilson. É bem organizado. O horário é esse e acabou. Muito organizado. Sinceramente, isso é um desrespeito muito grande. Nós estamos falando da maior instituição de futebol desse Maranhão, que é o Sampaio Corrêa. E não só, porque é o Sampaio, em respeito ao torcedor que está aqui. É o público da própria cidade de Chapadinha. A gente não pode simplesmente desaparece a ambulância. O Sampaio não aceitou, então vai desaparecer a ambulância. Só vai aparecer 5 horas da tarde. É o que está aparecendo. Respeito ao campeonato em si. É desrespeito ao campeonato em si. Exatamente. Então seria interessante que o presidente Antônio Américo se manifestasse agora lá, direto. Quem é o representante da Federação Maranhense de Futebol aí? Tem alguém, o Anderson Melo? Rapaz, tem uma que eu vou até... Entrar em contato com ele aqui novamente. Pode levar o microfone e falar com ele. Você está com liberdade de imprensa total aí. Se alguém quiser falar, você pode ouvir sem problema. Até o árbitro, se ele quiser falar, você pode ouvir. Não, porque o cara aí, deixa eu te falar que o Elaércio, agora tem uma movimentação aqui da equipe do Chapadinha, do time, né? Já entraram em campo. Para aquecer, alguma coisa eles estão sabendo, né? Deve estar chegando a ambulância. Essa ambulância, Leto, ela vai chegar, eu tenho certeza, lá para 4h25, estourando, faltando 5 minutos aí do tempo que é estabelecido, ela vai chegar. Porque isso aí, infelizmente, não era nem para a gente estar comentando esse tipo de coisa aqui. Quer dizer que Chapadinha começou a aquecer, foi aquecer, normalmente. Normalmente. Eu vou te fazer uma pergunta, o Chapadinha tinha aquecido antes ou não? Antes? Sim, entraram, fizeram todo aquele protocolo lá, de aquecer e tal, aqueceram, sim. Ah, sim. Agora voltou porque provavelmente receberam a informação de que a ambulância está chegando. Exatamente. Então tá certo. Valeu, Anderson Melo. Já. Nós estamos no aguardo. Qualquer coisa aí você vai mandar as imagens para nós, viu, Anderson? Ainda bem que a dona Giovana já fez tudo, né, o serviço. Já pagou a internet. Beleza, então, garoto. Já você traz as informações. Quem está com a gente aqui na TV Sampaio está tendo todas as informações ao vivo com exclusividade direto na cidade de Chapadinha. Olha... Tomara que seja coincidência, é meio estranho. Já que eu não estou acusando ninguém, agora que é estranho, é. Você leva... Primeiro que isso aqui não é várzea, gente. Isso aqui não é campeonato profissional. Como é que você vai chegar no dia do jogo? O Sampaio está com uma programação. O Sampaio estava jogando Série B do Campeonato Brasileiro, gente. O Sampaio bateu na trave há 2 anos para jogar uma Série A de Campeonato Nacional. Terminamos em 5º lugar. E não subimos para a Série A do Campeonato Brasileiro por causa do apito. Que meteram a mão numa linha de VAR no jogo contra o Ituano, vocês lembram? Que o Sampaio era para ter conseguido pelo menos um empate lá contra o Ituano, que depois o Sampaio foi e ganhou do Vasco jogando em São Januário. Ganhou do Londrina aqui na última rodada, naquele jogo que teve o pênalti, que de acordo com a investigação foi um pênalti cometido de forma intencional pelo ex-jogador da equipe do Sampaio Corrêa. Mesmo assim o Sampaio foi lá e ganhou o jogo. Então o Sampaio é um time que quase jogou uma Série A de Campeonato Brasileiro.
Que tava na Série B até ano passado, vai jogar a Série C, tá entre os melhores do Brasil, na Copa do Brasil agora, vai pra terceira fase da Copa do Brasil. Então, nós estamos falando da maior torcida desse estado que precisa de ser respeitado. Você não pode chegar no dia do jogo, um time que saiu daqui ontem, todo planejado, saiu de manhã, porque o jogo seria à tarde, então o Sampaio saiu daqui ontem pela manhã, abriu mão de um dia de treino para poder viajar, para o jogador poder descansar em Chapadinha, e hoje toda a logística para o jogo 3h30, chega 10h30, 11 horas da manhã, vem um representante do outro clube, não, vamos jogar tal horário porque conseguiram uma mágica para resolver a questão da iluminação. Não é assim que a coisa funciona. Não é assim, no mínimo o Chapadinha deveria ter buscado essa alternativa ontem, né? Entrado em contato com o Sampaio, né, Rodrigo? Exato, Lécio, né? E procurado minimamente as vias legais, né? Eu acho que minimamente, né? Você ter um representante do clube faltando poucas horas para o jogo, para você ir procurar um outro clube para mudança de horário, isso é completamente inaceitável. E não é porque a gente está aqui na TV Sampaio, pelo menos eu, não é porque eu estou aqui na TV Sampaio, isso é inaceitável, cara. Uma competição profissional, né, do, querendo ou não, centenária, que é o Campeonato Maranhense, você procurar para mudar, se você quer mudar o horário de jogo, você procura a federação, vamos ver pelos meios legais. Né, isso não existe, cara, isso é completamente fora da realidade. Né, amadorismo mesmo, né? Então, como o Anderson falou, né, é tudo. A gente espera cada vez que os detalhes que o Anderson vai trazendo pra gente assim, são cada vez pior, a situação é pior, né? A gente espera realmente que seja tudo uma casualidade, um fato isolado que tenha ocorrido mesmo, né? Apesar desses detalhes que o Anderson vem trazendo pra gente aí, que é complicado, meu amigo, é complicado. É no mínimo estranho. Você chega no dia do jogo, pede pro jogo ser adiado. Aí o jogo você. Começa a transmissão. A transmissão vai começar agora. Atenção, você que está com a gente no canal da TV Sampaio, continue com a gente. Temos quase 1.000 online. Mas abriram lá. Antecipação até, né? Abriram um link lá de transmissão. Então vocês vão lá. Sabe o que vocês vão fazer, né? Você pega a tua caixinha amplificada. Todo mundo tem uma caixa amplificada. Coloca do lado da tua Smart TV, diminui o volume dela lá e fica aqui com a gente, que o torcedor do Sampaio tem que acompanhar com a gente aqui. Então já acho que a bola vai rolar lá no estádio. O pessoal daqui tá chateado, ó. Senhor do Futuro tá aqui também. Senhor do Futuro. O Zilmar Moraes, já falei, tá dizendo que vai ser 3-1. Enfim, falando da questão da transmissão. Enfim, vamos aguardar, né? Desrespeito com os atletas, palhaçada. Dá logo os 3 pontos pro Sampaio correr e vamos embora. Falta de organização e baita falta de respeito, né? Cuidado que o Chapadinha vai fazer de tudo para não cair. Para não cair, ele vai ter ganhado o Sampaio correr. Meio complicado, o Sampaio vai jogar bola lá e vai para ganhar o jogo. Também está aqui Juliana Cortez, a esposa do grande Cortez. Valeu, Juliana. Vamos ganhar até sem luz. Verdade, se Deus quiser. Vamos ganhar. Valeu, Juliana. Você pode mandar também o superchat, hein? Participe com a gente. O Alisson Viana também está aqui. A própria Globo já desistiu de levar a equipe aos estádios na maioria dos jogos. Ela faz a maioria das transmissões em estúdio. É porque você não pode também levar a equipe para fazer a transmissão de qualquer jeito, gente. Não dá. Não dá para você levar para fazer de qualquer jeito. Porque se nós fizermos uma transmissão de qualquer jeito, o primeiro a criticar vai ser você que está pedindo para fazer. Né? O primeiro a criticar, porque tem que ter padrão. E o padrão precisa acontecer. Eu tenho certeza que vocês acompanharam uma grande transmissão. Me refiro a imagens. Estou falando de qualidade de imagens. De Pinheiro, de Imperatriz e também da própria cidade de Tuntum. Então vocês acompanharam essas transmissões com padrão de qualidade. O estádio, inclusive você que está acompanhando nas imagens da TV local lá de Chapadinha, o estádio tem 3 ou 4 cabines. As cabines dá para uma pessoa mal ficar lá dentro. Então para transmissão de rádio dá. Para uma transmissão com todos os equipamentos que nós temos aqui, se fosse uma emissora também, uma TV difusora, uma TV mirante, não teria condições. Provavelmente enviaria só a equipe técnica para fazer esse trabalho. Em relação à geração de imagens e a transmissão seria feita do estúdio. São exatamente agora 16 horas e 18 minutos, 16 e 18. Continuamos ainda na expectativa para o início da bola rolar. Movimentação grande na cidade de Chapadinho. Você acompanhando tudo aqui ao vivo na TV Sampaio Pagbet. Daqui a pouco vai ter Sampaio Corrêa. Vou voltar lá para o campo de jogo do estádio Lucídio Frazão com você, o Anderson Mello. E aí, alguma novidade, Anderson? Rapaz, até agora nada. Ambulância difícil. Ambulância difícil. Nada.
da ambulância. E a gente já tá chegando dentro daquele tempo regulamentar, não é? Daqui a pouco falta 10 minutos. E aí. Rapaz, esconderam a ambulância muito longe, viu? Ou o chamado foi muito longe, ou a ambulância ela deu problema de falta de combustível, alguma coisa. Tá bom. Mas aí, vamos ver, né, Léo? Tem 10 minutinhos aí, 10, 12 minutos pra ambulância chegar. Aí o público melhorou, eu tô acompanhando aqui as imagens chapadinho, o público melhorou muito o público. Pois é. Mas acabou de chegar aqui um carro, um corpo de bombeiro. Ah, serve! É uma ambulância? Não, é um carro do corpo de bombeiro, mas deixa eu ver aqui. É porque pode ser uma ambulância, se for uma ambulância do corpo de bombeiro, serve. Não é ambulância, é uma picape aqui do corpo de bombeiro e mais o... Eu não sei se dá pra começar o jogo com esse carro, né? Tem paramédicos, se tiver o enfermeiro, se tiver o aparato do corpo de bombeiros, acho que dá. Acho que chegou 5 pessoas aí do corpo de bombeiro dentro desse carro. Pronto, então são paramédicos. Então a ambulância já tem. Já tem a ambulância do Corpo de Bombeiros até a da Prefeitura Municipal de Chapadinha chegar. Na verdade, não é ambulância, Léo. Na verdade, é um carro mesmo do Corpo de Bombeiros. Deus o livre, acontece alguma coisa aqui, não dá pra botar o jogador ali. Não vai levar na carroceria do carro, né? É, esse carro é aquele. Ele não é uma ambulância. A imagem dele, inclusive, foi mostrada agora. É, para quem está acompanhando nesse momento a transmissão aqui pela TV Sampaio e PagBet, é uma Ranger, né? Se eu não estiver enganado, é um veículo Ranger. É um veículo S10. É um veículo S10 do Corpo de Bombeiros. E tem os paramédicos, os bombeiros, que eu não sei se são paramédicos, né? Então, vamos aguardar para saber. Tá certo, Léo. Daqui a pouco a gente passa mais informações aí. E os jogadores do Sampaio voltaram a aquecer? É, agora estão fazendo uma espécie de reunião aqui, porque tá todo mundo chateado. Mas a galera tá conversando ali e vamos pro jogo, Léo. Tá, usar até isso como combustível a mais aí pra esse jogo. Tem muita gente com a camisa da Bolívia Querida, né? Como você bem frisou, torcedor comparecendo em bom número. Isso, tem muito torcedor do Sampaio correr aqui, sim. Tem a galera aí das torcidas organizadas que vieram pra cá também. E já tinha torcedor de outros locais aqui, das cidades mais próximas aqui. E vieram também prestigiar a nossa Bolívia querida lá. Só uma pergunta. O Anderson, só uma pergunta. Em relação à torcida mesmo, pro horário que estava marcado o jogo, 3h30, para agora, aumentou muito os torcedores? Consideravelmente, muita torcida, muito. Acho que só o Sampaio não sabia do horário do jogo. É isso que passa, viu, Anderson? É isso que passa, que estava tudo já preparado para esse jogo não ser realizado no horário pré-determinado pela federação. Eu acho que cabe, inclusive, uma apuração por parte do TJD, do Tribunal de Justiça Desportiva do Estado do Maranhão. Porque é no mínimo estranho o que está acontecendo. A transmissão só começou agora, quando o time do Chapadinha entrou. E aí, do nada, a ambulância desaparece. Os caras procuram, né, os representantes do Chapadinha procuram o Sampaio para mudar o horário do jogo, 11 horas da manhã. É no mínimo estranho, não cabe mais isso no futebol, né? Isso. Só que aí só tá o carro do Corpo de Bombeiro aqui, né, Léo? Vamos ver, até agora a ambulância nada. Eu não sei se só com esse carro do Corpo de Bombeiro dá para começar o jogo. Infelizmente, a gente não tem esse aparato aí para saber. Eu acredito que não possa, porque não tem como. Deus do livro, acontece qualquer coisa com alguém aqui, ou o torcedor, ou os jogadores que vão estar dentro de campo, não tem como sair num carro desse primeiro. Eu acredito que se a ambulância já estiver próximo, e o pessoal do Corpo de Bombeiros tiver o aparato necessário para uma reanimação, né, que é o desfibrilador ou outros equipamentos para que possam ser utilizados em caso de uma necessidade, provavelmente o árbitro pode, né, utilizar, abre aspas, o bom senso, fecha aspas, e dar um início ao jogo. Agora é muito relativo, vamos aguardar para saber qual vai ser o entendimento do José Henrique Azevedo Júnior. Nesse momento, inclusive, ele está chamando, né, os jogadores. Os jogadores de São Paulo estão próximos a ele, está chegando no Chapadinha também, para que haja esse entendimento, né, Anderson? Isso, eles estão ali conversando agora, faz hora que tem essa conversa, e aí daqui a pouco passou um rapaz aqui do Chapadinha, falou que a ambulância já tinha saído do regional, e
ela já saiu desde faz hora. Já fizemos o quê? Quantas ligações aqui? Umas 5 já. E nada da ambulância ter chegado. Agora, Lécio, em relação a isso que o Anderson falou, de parece que só o Sampaio que não sabe o horário do jogo, tem mais esse agravante dos bombeiros, né? Porque os bombeiros não chegaram antes. Acabaram de chegar também, né? Então, acho que tem mais esse agravante também, né? Bombeiro, polícia militar, parece que chegou todo mundo no mesmo horário, né? Ou a polícia já estava aí, Anderson? A polícia chegou um pouquinho depois dessa confusão aí, a polícia chegou. O pessoal do policiamento, aí agora que o corpo de bombeiro chegou. A polícia chegou primeiro, o bombeiro chegou depois, o Sampaio acho que abriu o estádio. Acho que o Sampaio chegou primeiro, até do que o time da casa, né? Sampaio chegou primeiro até do que o time da casa hoje na cidade de Chapadinha. Mas vamos aguardar para ver se a bola vai rolar ou não. Mais algum detalhe que você queira passar para nós? O detalhe que a gente quer passar aqui é que o Sampaio... Aí tem aquela, tá chegando a ambulância, aí a galera aquece e aí volta. Aí já acenda de novo, aquece e volta. Aí tá uma confusão doida aqui, lá. A viatura da Polícia Militar agora vai deixar o estádio. O certo é que está chegando no prazo limite. Está chegando no prazo limite. Está faltando só 6 minutinhos só para dar 4:30 da tarde. Falta 5 minutos. Segundo o protocolo da arbitragem é esse aí. 4:30. Vamos aguardar. O que eu falei para vocês aqui. Não sei se vocês estão podendo ver pela transmissão do pessoal do canal do Chapadinha. Só chegou um carro de bombeiro. Aquele carro que não tem condições para começar um jogo. Nem um campeonato de... dos sócios que a gente faz, a gente coloca lá a ambulância que era do nosso antigo patrocinador, uma ambulância toda com seus aparatos técnicos e com paramédico também. Pois é, tá então o Anderson Melo direto de Chapadinha trazendo as informações para nós aqui na nossa transmissão, né? E fica nessa expectativa aí, o Zé Henrique não vai dar o jogo só com esse carro do Corpo de Bombeiros que não é uma ambulância. E aí também é estranho, como é que os bombeiros vão pro jogo e não levam, né, nem ambulância deles aí na cidade. Enfim, muita coisa diferente acontecendo nessa partida ali de Chapadinha, né? Que nós não vimos isso em Tuntum. Tuntum é uma cidade menor do que Chapadinha, até. Enfim, não tivemos esse problema em Tuntum. Em Pinheiro você também não teve. Barra do Corda, não tivemos. Tivemos esse problema em São Luís, aqui em uma partida. Infelizmente, todo ano. A ambulância estava lá, teve que sair. Infelizmente, todo ano você tem que ter pelo menos um atraso em relação a jogo do Campeonato Maranhense por motivo da falta de ambulância no estádio. Isso é um desrespeito muito grande. Enfim, nós batalhamos ano após ano aqui pelo futebol do estado do Maranhão e, infelizmente, conseguimos aí dar 10 passos para frente e fatores extras aquilo que nós tentamos levar para você, torcedor que está acompanhando aqui pela TV Sampaio, levam para trás de novo, você tem que remar tudo outra vez. Porque é lamentável, torcedor nesse momento, que aqueles que buscam uma desculpa para falar mal do Campeonato Maranhense, aí vê uma situação dessa e diz, não falei? Enfim, lamentável isso aí. E vamos aguardar que haja uma solução mais rápido possível, né? Inclusive, agora, tem muita gente fora, os jogadores no campo de jogo, representante ali, da federação, a própria comissão técnica inteira, do Sampaio, do Chapadinha, enfim, nem de perto parece que vai começar o jogo aí. E tá se encerrando, praticamente se encerrou já, as duas, a primeira meia hora e a segunda meia hora já. Uma hora que tem realmente dentro do regulamento, arbitragem, então acho que... Não sei se esse jogo ainda acontece hoje devido a isso, né? Só se for por bom senso, alguma coisa, da arbitragem, delegado, conversar com a federação, né? Os dois clubes entenderem se essa ambulância realmente chegar ainda a tempo para esse jogo acontecer hoje, né? Mas, caso contrário, mais uma vez adiado esse jogo. Tá acabando o prazo. Os 30 minutos tá acabando. A responsabilidade é total do Chapadinha em relação a essa situação. E se o jogo não começar, o que deve acontecer é W.O. para o Sampaio. Muito bem lembrado aqui pelo PP, porque a responsabilidade por todos esses problemas aí é do Chapadinho. Artigo 20. As partidas não iniciadas e as que forem suspensas até os 30 minutos do segundo tempo, por qualquer dos motivos identificados no artigo 18, né, serão complementadas no dia seguinte, no mesmo local, em horário definido pelo Departamento de Competições,
caso também cessados os fatos geradores do adiamento ou suspensão. Desde que nenhum dos clubes tenha dado causa ao adiamento ou à suspensão. Ou seja, se a federação identificar, se o árbitro identificar que na cidade, nós temos imagens inclusive aéreas, pode colocar, que esse atraso é proposital, como tudo indica que pode ter sido proposital e que deva ter sido, porque é muita coincidência, estamos mostrando imagens aéreas da reunião para você. É muita coincidência. O time pede para ter o adiamento, aí do nada some a ambulância. Então já bateu uma hora. E está aqui bem claro, no artigo 20. No artigo 20. Desde que nenhum dos clubes tenha dado causa ao adiamento ou suspensão da partida. Quem está dando causa está claro que é o Chapadinho. Eles não vão admitir isso. Eles não vão admitir. Ah, é problema. Mas tem muitos indícios aí de que propositalmente esse jogo foi atrasado de forma deliberada, sem a menor necessidade. Já passou uma hora do início do jogo, estamos às 16h30. Então vou entrar em contato de novo aqui com o Anderson Melo e aguardar para ver. Não pode ter jogo sem ambulância. E a causa para a realização do jogo. Eu estou com o presidente jurídico aqui do Sampaio Corrêa, o vice-presidente jurídico aqui. Eles têm que pegar o WO, exatamente, é aquilo que eu estou falando. Pérez Paes, boa tarde. Já deu uma hora de prazo. A causa para não realização do jogo, ela está sendo dada pelo Chapadinho. Então o procedimento da arbitragem é WO para o Sampaio Corrêa. Estou certo ou estou errado, Pérez Paes? Laércio, tem que dar WO. Não importa se teve dolo ou não. Quando o artigo 20 ele fala em dar causa, ele não diz dar causa propositalmente. Dar causa é quando você não cumpre ou por dolo, ou por negligência, sim, ou por outro motivo. Eles não cumpriram por negligência uma obrigação deles, que é fornecer ambulância para o jogo. Então tem que pegar a WO. Pois é, e o prazo é de uma hora. Uma hora já passou. O árbitro está ali no centro do gramado. Então o árbitro já poderia tomar essa decisão, não é, Pérez Paes? Ele não poderia, ele tem que tomar. Se ele não tomar essa decisão, ele vai estar cometendo um erro. Pois é, então, já inclusive, deve ter sido comunicado pelo delegado da partida. O time do Sampaio está ciente disso? Você já conseguiu conversar com alguém lá no estádio, Pérez? Não, na verdade eu não falei com ninguém lá, porque eu estava aguardando aqui dar uma hora, né, como tem a questão dos 30 minutos, mais 30, e agora que deu, e vamos aguardar aí a posição da arbitragem. Mas tem que ser WO, já passou o prazo, já passou o tempo devido, tem que aplicar. Exatamente. Então, obrigado ao Pérez, que está, inclusive, em contato com o pessoal. Qualquer coisa, você pode acionar de novo aqui para repassar a informação para a torcida boliviana, viu, Pérez? Estamos ao vivo. Ok. Tá aí, então, o vice-presidente de Sampaio Corrêa. É uma hora, bateu. Bateu uma hora. Se a ambulância não chegou, acabou. O José Henrique Azevedo, o José Henrique Azevedo Júnior, inclusive, John Max, se você quiser, pode colocar até imagens aí para o torcedor ficar com a outra câmera também voltada lá para a imagem que eu acredito que assim pode. Não vejo problema, a bola não está rolando lá, você pode colocar para o torcedor também. Bola não está rolando, pode ser sim. Até para o torcedor continuar aqui com a gente. Então, eles têm que pegar WO. Eles têm que pegar WO. É o que diz o regulamento. Não é nem que ele pode fazer, ele deve concluir a realização do jogo. A não realização do jogo por culpa do Chapadinha. Já viu ali o Marcelo também. Hã? O Marcelo Bispo também já está ali. Alguma orientação deve dar, né? Aquele que é o presidente da CEAF, né? Sim. Da arbitragem, comissão de arbitragem, né? Já está por ali também. Vamos saber, ó. Os jogadores do Chapadinha estão ali conversando, o Felipe também. Vamos ver se eu consigo falar com o Anderson Melo de novo aqui para a gente ter noção do que está acontecendo lá. O Chapadinha está tentando de todas as formas ali. Temos imagens já aqui na TV Sampaio também para você daquilo que está acontecendo lá. Você está vendo a reunião aí. Temos as imagens com exclusivas. O Sampaio já tem. O Anderson, deu uma hora. É WO para o Sampaio Correia. O árbitro está ciente disso, né? Porque quem está dando causa, direto ou indiretamente, é o Chapadinha. Então o jogo tem que acabar. Caiu a ligação aqui do Anderson Melo. Vamos aguardar para ver. E a arbitragem está demorando muito para tomar uma decisão ali. Está demorando muito para tomar uma decisão em relação à situação. O Anderson Melo está registrando tudo ali. Daqui a pouco ele vai enviar para nós.
É o Anderson Mello aqui agora que eu acompanho, ele tá registrando tudo lá. É uma hora, já deu o prazo. O Zé Henrique já deveria ter tomado uma providência. A imagem, pelo menos que a gente está vendo aí, é que ele ainda não tomou uma decisão. Tá, parece que não sabe o que de fazer, realmente. Muita conversa. Agora a conversa em cima do Marcelo Filho, né, que é o presidente da CEAF. Né? Então, parece que a decisão ainda não está tomada ainda, de nenhum lado ainda. Né? O Sampaio aparentemente não quer mais ter o jogo. Pelo menos não dá para dizer que o Marcelo Filho não conhece o regulamento. Nem o José Henrique Azevedo Júnior. Não dá para dizer. O regulamento ele é bem claro. Se quiserem errar, problema deles. Quem está dando causa para a não realização da partida é o Chapadinha. O Marcelo está lá como delegado do jogo, né? É o delegado do jogo. Enfim, já bateu uma hora, o que o árbitro tem que fazer? W.O. Sampaio correr. Não tem culpa o Sampaio alguma em relação aos procedimentos adotados. O jogo está marcado há um tempão, meus amigos. Esse jogo está na tabela do Campeonato Maranhense há muito tempo. Para hoje, quarta-feira. Entendeu? Está marcado há muito tempo esse jogo. Entre Sampaio Corrêa e Chapadinha. Não é possível que não tenha dado tempo de você conseguir uma ambulância, seja ela particular, seja ela pública, cedida pela Prefeitura Municipal para a realização do jogo. O jogador não tem culpa, o Sampaio Corrêa não tem culpa. O Sampaio cumpriu todos os pré-requisitos para a realização do jogo. Então, se o Chapadinha não está conseguindo fazer, né, vamos aguardar. O Anderson Mello está ali, está conversando inclusive com o pessoal do Chapadinha. O pessoal do Chapadinha está tentando um argumento. O que parece é que foi proposital, com todo respeito ao Chapadinha. O Chapadinha pede para mudar o horário do jogo, o Sampaio não aceita. Aí do lado da ambulância desaparece. É complicado, Rodrigo. Inclusive, está tendo uma discussão ali. Vamos acompanhar. Fala aí, Rodrigo. Só pegar essa ligação, atender essa ligação. Certo, Léo. Não, a gente vai acompanhando aqui as imagens, né? A gente vai acompanhando as imagens. A impressão que a gente tem realmente é que o Sampaio parece não querer mais o jogo, pressionando o Marcelo Filho ali, que é o presidente da Comissão de Arbitragem do Maranhão. Os jogadores do Chapadinha também já estão à distância, né? Já estão ali parecendo que já entregaram também, já que não dá mais. É, mas a princípio parece que ainda não existe uma decisão tomada. É isso também que incomoda, né? Aparentemente não parece uma decisão já tomada. O Marcelo pondera muito, né? Eu acho que não sei nem o que é que ele está ponderando mais ainda, o Marcelo Filho. Tem que ponderar nada. O árbitro nitidamente está esperando uma decisão do Marcelo Filho, pelo menos é a impressão que a gente passa, porque a gente não vê o Henrique de Azevedo em nenhum momento sendo questionado pelos jogadores ou pelo Marcelo Filho. O que na minha opinião é um erro, porque a maior autoridade do jogo é ele. Do Marcelo, exatamente. A maior autoridade do jogo é o senhor José Henrique de Azevedo Júnior. Não é o Marcelo Filho, não é nenhum representante da federação. A autoridade máxima é o José Henrique. Quem está dando a instrução é o Marcelo Filho, com todo o respeito que eu tenho ao Marcelo. Jogadores do Sampaio Corrêa estão ali. Então, a maior autoridade no campo de jogo é o árbitro, que está ali blindado, escondido, atrás. Já era para ter se manifestado. Enfim, lamentável isso aí. Quer dizer que eles vão botar a bola para rolar, vão burlar o regulamento de uma hora? Não dá para entender. A maior autoridade é o Marcelo Filho, é o José Henrique Azevedo Júnior. Mas quem está tomando as rédeas ali da situação é o Marcelo. O José Henrique Azevedo Júnior ainda não se manifestou. Ô Pérez, qual o procedimento, Pérez? Já temos 7 minutos além do prazo, uma hora. Você vê a própria arbitragem, delegado do jogo, tentando argumentar. Não tem ambulância. A culpa não é do Sampaio Corrêa, a culpa é do time mandante. E o árbitro já deveria ter se posicionado, Pérez. Já temos quase 10 minutos e nada. Já deveria ter se posicionado, a gente está tomando aqui as providências, já falei com o Hans, o Hans está em contato com o Marcelo Filho também, conversei com o Pedro Soriano, ele tem que encerrar. O que é que o Hans falou para você? É que está conversando com o Marcelo, pelo que eu entendi, eu não posso aqui dizer expressamente, mas pelo que eu entendi, o Hans tem a mesma opinião que eu. Claro, está no regulamento. E outro detalhe, na realidade a pessoa a conversar não seria o árbitro, porque o árbitro não é a maior autoridade do jogo. Isso, mas aí o presidente da comissão de arbitragem tem que tomar as providências devidas com a arbitragem dele, que não está cumprindo o que tem que
cumprir. Isso aqui é absurdo. O que está acontecendo? Já deveria ter encerrado. Exatamente, até para cumprir o regulamento, né? Você foi muito feliz agora há pouco, Pérez, porque o torcedor pode estar analisando o seguinte: ah, não é culpa do Chapadinha, mas o regulamento não prevê isso. Não prevê que, havendo ou não, a responsabilidade é do clube mandante, né? Olha, o Tribunal de Justiça condenou vários times esses dias agora por falta de por atraso de ambulância. Sim. A ambulância, ela é obrigação do time mandante. Se não chegou até agora, quem deu causa foi o time mandante. Então, Pérez, qual o procedimento que o Sampaio Corrêa está orientando? Você já orientou alguma coisa lá em relação a isso? Ou o Sampaio vai aguardar a decisão do árbitro? O árbitro tem que tomar a decisão de encerrar a partida. Já deveria ter tomado. Já deveria ter tomado. E a gente está pressionando aqui nesse sentido, tá bom? E se ele não tomar essa iniciativa, o Sampaio joga? Olha, eu não imagino essa possibilidade. Certo. Tá bom? Okay. Não imagino essa possibilidade, porque fere completamente as regras do jogo aqui. E, ao meu ver, seria caso de partida nula. Mas vamos aqui aguardar. Tá, ok. Caso de partida nula. Obrigado ao presidente, ao vice-presidente do Sampaio Corrêa. Você ia falar o quê, grande Rodrigo? Eu ia perguntar justamente isso. Para o Pedro Pérez, orientar, se existe alguma orientação pelo parte jurídico, ele como, né, diretor jurídico do Sampaio Corrêa, se existe alguma orientação para o Sampaio não mais jogar, realmente, se a ambulância está vindo, jogar, né? Eu queria saber em relação a essa orientação realmente. E outra coisa que ele fala, partida nula. Já coloca em xeque a partida já. Não, a partida já está em xeque já. Né? O árbitro vai tomar uma decisão agora. Acho que vai terminar, né? Acredito que o árbitro vai tomar uma decisão agora. É a decisão que precisa ser tomada. O árbitro vai ter que tomar uma decisão agora. Terá que ser tomada uma decisão agora, já deveria. Inclusive, a própria direção da Federação Maranhense de Futebol já tá ciente dessa questão, né? A gente tá ali com o Anderson Mello acompanhando. Ô Anderson, a decisão é terminar o jogo, né? W.O. pro Sampaio, não é isso? Bater W.O. Aí eles estão querendo botar mais minutos em cima de minutos. Já esperamos, estamos aqui desde 3 horas da tarde em pé. Aí agora eu acredito que ele não vai dar o jogo. O pessoal de ambulância está chegando e nada de chegar. E aí o certo é acabar, não tem jogo lá. Não tem como ter jogo, mais de 3 horas em pé aqui. Aquele almoço que a gente almoçou 11, 15, 11 horas da manhã já foi. Entendeu? Não tem condições para ter esse jogo aqui. E por que o árbitro ainda não tomou, não cumpriu o regulamento? O que está acontecendo para o árbitro não cumprir o regulamento? Ele tá recebendo pressão ali do pessoal, né? Não, ele tem que cumprir o regulamento. Exatamente. Então tá certo, qualquer novidade você manda pra nós aí, tá bom? Tranquilo. Beleza, o Anderson Mello tá lá. O pessoal do Chapadinha tá pressionando a arbitragem do jogo, como você tá acompanhando aí. Meus amigos, a maior autoridade de um jogo de futebol é o árbitro. É o árbitro. Não é delegado, não é polícia. A partir do momento que vai ter a realização de um jogo, o árbitro é a maior autoridade ali, dentro do campo. Dentro do campo. Ele manda, inclusive, chegar um comandante, o coronel da Polícia Militar, ele vai receber a ordem do árbitro. Porque o árbitro é a maior autoridade dentro do campo de jogo. Né? Enfim, vamos aguardar para ver se essa ambulância chegou. Não tem uma sinalização em relação à entrada lá do estádio, né? É isso que já apareceu o prefeito, já apareceu um monte de gente lá, enfim, para a realização do jogo. Acho que é o prefeito que eles estão levando para lá, né? Não conheço o prefeito Chapadinha, mas pela intimidade, né? E pela... chegou a ambulância. Mas já descumpriu o regulamento. A gente estava acompanhando aqui, Lécio, na sonora do canal que está tendo as transmissões, né? Ele estava falando que tem ambulância, o que estava faltando agora era um médico, tem um desfibrilador, não sei o que e tal, e eles estavam pedindo bom senso pelo mais 15 minutos, né? Agora a ambulância chegou, vamos ver o que acontece, né? A ambulância do SAMU não tem desfibrilador, não tem médico? Não, disse que já tem tudo, já tem desfibrilador, só estava faltando um médico, segundo as informações que a gente tinha aqui no canal, né? E estava pedindo esse bom senso, até aquele senhor ali, deve ser da comissão do Chapadinha, dando entrevista ao jornalista William Fernandes, não é isso? Isso, canal detentor da transmissão do jogo, né? Vamos aguardar. E estava pedindo bom senso de 15 minutos, porque a ambulância estava chegando. Bom senso, vamos ver se o bom senso vai prevalecer mais do que o regulamento. O regulamento manda, caso até de partida nula, como disse o Pérez.
como não, disse o Pérez. A partida já tá em xeque já, mas tá em xeque. Vai jogar, se vai jogar, mas vamos ver. A partida tá em xeque total. É um jogo que abre precedente aí para os times que estão lutando, principalmente contra o rebaixamento. Exato. Principalmente contra o rebaixamento. Abre um precedente gigantesco. O Pérez foi bem claro aqui, é caso de partida nula. Vamos ver qual vai ser também a postura do próprio Sampaio, né, em relação a isso. Porque, por exemplo, vai que o Sampaio Correa ganha. Aí lá no final, o Sampaio passa o Maranhão na tabela de classificação com esses três pontos. Né? Será que o Maranhão não recorreria para ganhar a primeira colocação? Tem muita coisa em jogo aí, gente. Tem muita coisa em jogo. Eu não estou vendo mais o time do Sampaio Correa nessa imagem oficial aqui, né? O time do Sampaio deu uma desaparecida ali da tela. Deixa eu checar de novo aqui com o Anderson Melo. É uma partida que pode ser realizada, mas vai ficar sob suspensão. Sob suspensão. Vamos aguardar para ver. A ambulância chegou, tá ali. O time do Chapadinha tá em campo. Entrou também representantes aí da Polícia Militar. Jogadores do Sampaio e o trio de arbitragem não aparecem mais na imagem do jogo, porque o correto é o jogo acabar. O Anderson Melo, o Sampaio saiu do campo? Não. O árbitro deu o jogo por encerrado. O árbitro deu o jogo por encerrado, então. W.O. pro Sampaio Correa. Isso. Agora é questão com o jurídico agora. Aí porque a gente passou daquele tempo lá regulamentar e também passou do tempo de bom senso, entendeu? E aí o arbitragem esperou o tempo de bom senso, esperou o tempo que era para ser esperado, e aí não, como a ambulância veio chegar minutos depois, acho que 5, 6 minutos depois, foi no horário que já tinha retirado o time de campo. Então o Sampaio Correa já está se retirando do estádio. Eu estou vendo uma movimentação do treinador, do Ferreira ali, mas o Sampaio não joga mais. Não, porque o árbitro esperou até onde ele pode esperar e não pode ter mais esse jogo. O árbitro deu, que é uma hora e mais um tempo de bom senso, que é 15 minutos, ele esperou os 15 minutos e não vieram. A ambulância vem chegar depois. Você tá com o Marcelo está próximo a você, se você quiser ouvir o Marcelo, você fica à vontade. O Marcelo Filho, que é representante da Federação Maranhense de Futebol e da arbitragem. A gente tentou falar com ele agora, ele não quis muito falar não, estava resolvendo ali, mas tudo que eu tava lá próximo, que eu vi, foi isso daí. Aí vem do delegado até os árbitros, e aí ele falou isso, ó, vamos esperar. Graças a Deus estava todo mundo aqui, né? Marcelo Filho, que é representante da arbitragem, tava o delegado da partida, tava o árbitro, tava o Maicon, que é o quarto árbitro. E a gente tem tudo relatado também aqui em vídeos. A gente precisa de tudo, a gente tem aqui relatado. Maravilha, vamos mostrar inclusive. Então o jogo acabado, o jogo encerrou, né? O jogo terminou. O jogo que não começou. W.O. Encerrada a partida, W.O. pro Sampaio Correia Futebol Clube. Inclusive o Sampaio já vai se retirar do estádio, não é isso? Isso, aí já vai voltando pra São Luís já. Já vai voltando para São Luís, o time tricolor de São Pantaleão. Vamos continuar acompanhando. Então, a arbitragem dando por encerrada a partida. Jogadores do Chapadinha ainda continuam no campo de jogo, né? Tem uma movimentação ali. Claro que eles vão tentar ainda uma comoção, mas não vai dar. O José Henrique Azevedo Júnior já deu por encerrada a partida. Esperou a uma hora necessária, né, para se aguardar. E W.O. para o Sampaio Correia Futebol Clube, e o resto vai para o tribunal. Se quiser resolver, vai ser lá. Agora, quem deu causa foi o próprio Chapadinho. E um detalhe interessante que precisa, inclusive, e é bom que a equipe do Sampaio Correia está lá, com todo o seu aparato, o Pérez Paes acompanhando tudo de perto, Pedro Soriano está lá, porque é o seguinte, futebol profissional, parabéns aos Henrique, parabéns à Federação Maranhense de Futebol. Futebol profissional não é molecagem não, que você define que vai mudar o horário do jogo, no dia da partida, entra em contato com o time não aceita, aí você vai lá, né? Ah, então se não aceita, vamos chegar, a ambulância só vai chegar na hora que nós queremos para o jogo ser realizado, que é às 5 horas da tarde. Não é assim que as coisas funcionam. O jogo estava marcado para 3:30, deveria acontecer 3:30. O regulamento, eu acho que eles não tinham ciência do regulamento. O regulamento prevê que você tem uma hora para esperar. Eles esperaram uma hora. Em uma hora a ambulância não chegou,
só depois de uma hora para o jogo começar no horário que eles pediram, que seria às 5 da tarde, só agora a ambulância está lá e já passou o prazo legal. Então o Sampaio Corrêa está na mais absoluta razão, o time tricolor e o árbitro, principalmente, porque foi o responsável por tomar a decisão. E ainda aguardou muito. Esperou mais de 10 minutos para tomar essa decisão, grande Rodrigo. Não, de fato, Lécio. De fato, a partir do momento que já passou a uma hora, né, que é dentro do regulamento, a meia hora, depois mais meia hora, né, a partida já fica em xeque, né? Já fica em xeque. Aí teve ainda mais o bom senso, né? Que eu não sei até que ponto vai esse bom senso também, se era interessante ou não, essa questão do bom senso, mas houve a questão do bom senso para mais 10, 15 minutos e a ambulância não chegou, de fato, né? Infelizmente, né, acontece e é o fato, né? O jogo se dá por encerrado, WO, se for confirmado realmente o WO, o Chapadinha hoje está rebaixado para volta para a Série B do Campeonato Estadual, o Chapadinha. Infelizmente, né, a gente está em 2024, esse tipo de coisa acontecendo no Campeonato Maranhense, do seu tamanho, que infelizmente a gente tem problemas no Campeonato Maranhense, mas desse tipo aí é lamentável essa situação, a forma como o Chapadinha conduziu também, a gente, como o Pérez Paz falou, se existe dolo ou não existe, isso aí já é outra coisa, né? Mas a forma como o Chapadinha também conduziu toda essa situação foi muito complicada, né? Então, infelizmente, e agora se confirmado o WO, 3 pontos Sampaio e o Chapadinha com esse resultado também está rebaixado, né? Pois é, resultado que rebaixa o time do Chapadinha. Eu acabei de receber mais uma ligação, porque o pessoal que está na luta contra o rebaixamento está atento. Se o Sampaio Corrêa, por exemplo, for convencido a jogar, os clubes que lutam contra o rebaixamento... Abre margem. Abre margem total. Abre margem, abre precedente. Partida nula de pleno direito, inclusive. De pleno direito do clube que for requerer. Então, a federação, juntamente com a arbitragem, tomaram a decisão mais absolutamente correta. O árbitro Zé Henrique Azevedo Júnior, mesmo demorando ali para tomar a decisão, absolutamente correta, no prazo legal, como nós já havíamos adiantado aqui. E, inclusive, para não deixar precedente e bagunçar mais o campeonato. Correta a atitude da arbitragem, Pérez. Do jeito que você já havia dito aqui, o regulamento foi cumprido, eles esperaram um prazo de uma hora. Jogo você não muda comunicando o outro time, você pede autorização para a federação e aí a federação faz essa intermediação. Então, todos os procedimentos errados hoje e que acabaram, infelizmente, culminando com esse WO, que não deixa de não ser vergonhoso para o futebol do estado do Maranhão, mas o Sampaio não tem nada a ver com isso, não é, Pérez? Vamos lá, Laércio. O jogo deveria ter sido encerrado quando deu uma hora, esperado ainda mais 10 minutos, sem qualquer necessidade, certo? E agora, o árbitro, nesse caso, como o time estava em campo, o árbitro não aplica o WO. Ele encerrou a partida. A decretação do WO vai ser da federação, mas eu não vejo outra interpretação para o caso. Tem que aplicar o WO. Se não tiver uma decisão de WO, vai ser uma decisão juridicamente errada e a gente vai recorrer. Mas tem que aplicar. Até porque é um jogo que não interessa só ao Sampaio e ao Chapadinha. É um jogo que interessa ao Maranhão, por exemplo, que luta pela liderança com o Sampaio, e principalmente por questão de rebaixamento, para uma segunda divisão, não é? O Chapadinha está diretamente envolvido na disputa para permanecer na primeira divisão. Tem outros clubes interessados. Pois é, e assim, no caso, não é uma questão objetiva do regulamento. O regulamento deixa claro que só tem a suspensão para o outro dia, no caso, se um dos clubes não tiver dado causa. O Chapadinha hoje deu causa ao encerramento dessa partida sem jogo. Então tem que pegar o WO. Não vejo outra interpretação jurídica para o caso. E vamos esperar agora a posição da federação confirmando o WO. Tá certo, mas você está em contato direto, claro, com o time do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Tomara que não haja, inclusive, problemas com o Sampaio Corrêa, até porque nós não temos nada a ver com isso, né, Pérez? O problema foi ocasionado pelo próprio Chapadinho. Não, o Sampaio estava no campo no horário. Sampaio cumpriu com tudo que tinha que cumprir. Não tem nenhuma coisa que o Sampaio tenha tido problema. Na verdade, o Sampaio
poderia muito bem, quando der uma hora, ter saído do campo. Mas ali, por respeito à arbitragem, por respeito às instituições, a gente permaneceu até ser dado oficialmente por encerrado. Certo. O padrão Sampaio Corrêa, pela grandeza que tem, não se esperaria outra postura do Sampaio Corrêa que não fosse essa. Eu vou te fazer uma pergunta aqui. Chegou para nós a informação, eles procuraram o Sampaio hoje pela manhã pedindo para que o Sampaio aceitasse uma mudança de horário da partida, sendo comunicado primeiro o Sampaio e não a federação, isso no dia do jogo. Você chegou a tomar conhecimento dessa tentativa da equipe do Chapadinha? Tomei conhecimento, sim, e tomei conhecimento também da nossa resposta da comissão técnica, que foi imediata, que pelo Sampaio a gente não ia adiar. Pois é, e o que é correto, porque quem tem que adiar é a federação e não no dia do jogo, né? Isso, até porque a gente faz uma organização, né? A gente tem um cronograma, a gente tem todo um planejamento para jogar, e foi feito o planejamento para jogar às 3h30. Isso, e eu vejo inclusive o Chapadinho utilizando, que o público foi, mas na realidade, se você analisar, quem desrespeitou o público, o seu público, o seu torcedor, e também os torcedores do maior clube em torcida do estado do Maranhão, foi o próprio clube mandante, né? Isso, inclusive, respaldado no regulamento, a arbitragem acaba tomando a decisão correta e nós vamos aguardar e seguir o Campeonato Maranhense para a última rodada. Laércio, eu sei que o Chapadinha tem muitas dificuldades, o futebol maranhense inteiro tem dificuldades, mas um time que não tem uma logística suficiente para garantir a alimentação dos seus atletas em viagem, ele não tem logística para nada. E hoje foi mais uma demonstração disso. Pois é. Obrigado, Pérez, por participar com a gente aqui, vice-presidente do Sampaio Corrêa Futebol Clube, diretor jurídico da Bolívia Querida, participando ao vivo aqui comigo. Valeu, Pérez, obrigado. Valeu. Então, Pérez Paz, acho que está tudo explicado, né? Eu estou aguardando aqui para ver. Eu vou tentar um contato com o Anderson, porque eu estou preocupado, sinceramente, com a saída do Sampaio Corrêa do estádio. Está todo mundo ali em cima, né? Pelas imagens que você está acompanhando também aí, atentos, né? Eu não sei se estão tentando. Estão usando muito o argumento da torcida. Mas é regulamento, cara. Regulamento tem que ser cumprido. Agora, tomara que a delegação do Sampaio Corrêa deixe o estádio de forma tranquila. Vou entrar em contato com o Anderson aqui de novo, sem que haja nenhum problema. Nosso Edson Reis está atento também às imagens, para que não haja nenhum problema em relação à saída dos jogadores da equipe do Sampaio, nossa equipe também. Enfim, porque, repito, não demos causa para não realização do jogo. A ambulância, inclusive, está saindo. Agora do estádio. Ambulância. Nem que eles queiram. Quem menos ficou no estádio foi a ambulância, né? Quem menos ficou no estádio foi a ambulância. Não demos né, nenhum motivo para não realização agora, do jogo. Agora, Alessio, o Pérez Paz traz um detalhe bem importante, né? Que a partida foi encerrada, mas não necessariamente ainda o WO foi confirmado, né? Sim. O WO vai ser confirmado ou não, e a gente espera que seja confirmado, mas pelo que tu falaste e o que a gente está acompanhando, o regulamento é muito. O Campeonato Maranhense já teve problemas com o regulamento, mas nesse quesito que a gente está vendo aqui, é muito claro, né? Os artigos que falam em adiamento, em WO, essa questão, deixa claro o regulamento. Então, para ficando claro, né? A partida hoje foi encerrada, não houve o jogo. E aí, depender se os três pontos vai para o Sampaio correr na questão do WO, aí já vai ser uma decisão da Federação Maranhense de Futebol. Acho que isso é bem interessante, o detalhe que o Pérez Paz traz para a gente. A ambulância já vai deixar o estádio, né, na cidade de Chapadinha. Estou tentando contato aqui com o Anderson até para a gente finalizar a nossa transmissão. Queria agradecer a audiência, muita gente com a gente, cara, aqui, isso, né? E parabéns a você, não é fácil segurar. Nós estamos aqui desde 3 horas da tarde segurando uma transmissão sem mais, 2 horas de transmissão, hein? Em respeito a você, porque eu acho um tremendo absurdo você realizar uma transmissão, mesmo que seja uma transmissão pelo YouTube, e dizer, vou dar um tempo aqui, você fica com a imagem do campo, que eu vou tomar uma água. Isso não existe, cara. Isso não existe. Eu acho que uma transmissão, ela não pode ter esse tipo de parada, a não ser que seja um intervalo que você coloque para entreter as pessoas que estão atentas à programação. Se parar simplesmente para tomar uma água, tem que ter todo um preparo para uma realização como essa. O Anderson Melo, está comigo aí, o Anderson. Tudo bem com a saída do Sampaio Corrêa do estádio? Caiu de novo. Tá ruim. É ruim de sinal lá em Chapadinha. Tá ruim a condição de sinal. Vamos a 30 segundos aí da PagBet rapidinho.
Continuamos ainda trazendo informações da saída do Sampaio Corrêa. Lembrando que o jogo foi dado como encerrado pela arbitragem do jogo, né? O tribunal vai definir se haverá WO ou não, com os pontos sendo repassados para o Sampaio Corrêa Futebol Clube pela não presença da ambulância e de uma equipe médica em condições para dar segurança médica à realização do jogo entre Sampaio Corrêa e a equipe do Chapadinha. Então o jogo foi dado como encerrado pelo árbitro José Henrique Azevedo Júnior. 30 segundos rapidinho da PagBet, eu volto já. Seu Adalberto, o cara do palpite certo. Seu Adalberto! O senhor é um miserável! Você é fã ou é hater? Aquele palpite de outro deu certo demais! Fala comigo que você passa de ano! Faça meu jogo com aquele palpite que eu trago uma melancia pro senhor quando eu vim lá do interior! Bem docinha! Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet! Porque acertou? É pago! PagBet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil! Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site! Acho que vai faltar melancia. É verdade. Eu li aqui esse item do regulamento. Queria agradecer mais uma vez meu amigo Pepe, o Pedro Paulo. Porque eu chamo ele de Pepe aí. Não, ele é mundialmente conhecido como Pepe, né? Ninguém Pepe, sabe. O homem Pedro do Paulo. Meme do infarte. Eu pensei até que ele era meme. Eu pensei que ele não existia. Eu pensei que era. Porque o meme é muito engraçado. Sim, né? Sim. Eu pensei que não existia. Mas vamos aguardar todos os detalhes aqui para você que está acompanhando a nossa transmissão. Está na tela já? Então está aí na tela. Ó. Esse é o item do regulamento. Eu coloquei, eu não, o PP, ele separou esse item em azul. Eu vou ler todo o artigo 20 do Regulamento Geral das Competições da Federação Maranhense de Futebol. Vou ler todo para você. Mas o que vale e o que amparou a decisão do árbitro de forma legal é esse final aí, ó. As partidas não iniciadas e as que forem suspensas até 30 minutos do segundo tempo, no caso, não aconteceu o jogo em Chapadinha, por quaisquer dos motivos identificados no artigo 18, que eu também já li para você, serão complementadas no dia seguinte, no mesmo local, em horário definido pelo Departamento de Competições, caso tenham cessado os fatores geradores do adiamento ou suspensão. E aí, quando ele fala do artigo que é o artigo anterior, que é o artigo 18, é um dos itens do artigo 18, pode continuar com essa imagem na tela, videomaker, que é o item exatamente aqui, 4 do Regulamento Geral das Competições, ausência de ambulância no estádio. Se não houver ambulância no estádio, você não pode ter a realização da partida e, se comprovado que um dos clubes tem a responsabilidade nisso, no caso o clube mandante, a partida tem que ser dada por encerrada como aconteceu. Ó. O jogo só seria realizado no dia seguinte, amanhã, desde que nenhum dos clubes tenha dado causa ao adiamento ou à suspensão da partida. E o Chapadinha, infelizmente, deu causa e motivo para a não realização do jogo, devido, né, à total desorganização, total falta de logística para a realização do jogo. Tá bem aí, ó. Tá bem aí todos os detalhes aqui para você que está acompanhando. O artigo 18, item 4. A ausência de ambulância não pode ter a realização da partida. Então tá aí. O jogo não começou. Não começou por falta de ambulância. Então o jogo deveria ser complementado no dia seguinte, no mesmo local, horário definido pelo Departamento de Competições, caso tenham cessado os fatos geradores do adiamento ou suspensão. Desde que nenhum dos clubes... Aí, esse desde que já ampara a decisão do árbitro, nenhum dos clubes tenha dado causa ao adiamento ou à suspensão da partida. E ficou evidente, até pela questão que aconteceu anterior ao jogo, que nós trouxemos aqui com exclusividade para você, de que a não ida da ambulância no horário definido para o início da partida, ela foi ocasionada por causa do clube mandante. Né? E isso vai ser definido, claro, lá no tribunal, mas provavelmente Sampaio Corrêa,
ganha essa partida por WO, soma mais 3 pontos e pula de 24 para 27 pontos na tabela de classificação do Campeonato Maranhense de Futebol, Rodrigo Barbosa. Pois é, esse é em caso de adiamento, né? Em caso de adiamento, esses são os fatores aí, né? Então, houve uma causa que o clube... houve uma causa, né, para que a partida fosse encerrada, né, como o Pérez Paes bem colocou, se houve dolo ou não houve, né, mas houve essa causa, né, para que a partida fosse encerrada. Todo o regulamento foi feito, né, a espera de meia hora, depois mais meia hora. Houve até a questão do bom senso, que eu fico até que ponto realmente esse bom senso poderia ter sido, né, porque vamos lá, porque começa dentro do tempo do bom senso. A partir do momento, a partir de 4h30 da tarde, se a partida acontecesse, ela seria anulada. Exatamente. Seria anulada. Então, seria passível de anulação. Foi até um certo risco ali que se houve de essa questão do bom senso, esperar mais 10, 15 minutos, né, se correu um risco ainda de botar um pouco mais em xeque essa partida. Eu conversei com uma pessoa que ele me disse o seguinte, que a federação ela acabou evitando um problema lá na frente. Ô Anderson, como é que tá a delegação de Sampaio Corrêa aí, Anderson? Tudo bem na saída do estádio? Eu percebi o clima, um pouco de animosidade. Como é que foi a saída do Sampaio? Estamos só aguardando aqui o pessoal da rouparia colocar aqui as coisas dentro do ônibus e a gente já vai sair. A delegação já tá dentro do ônibus já. Tá tudo bem, tudo tranquilo, não teve nenhuma situação fora do normal? Não, por enquanto não. Graças a Deus, tudo tranquilo. Tudo bem, a Polícia Militar tá aí dando segurança? Isso, tá sim. Então maravilha, o time ainda vai ficar chapadinho ou já vem direto pra São Luís? Ainda vai passar pelo hotel ainda? A gente já vai direto pra São Luís. Não vai mais no hotel não, né? Talvez pra pegar algumas coisas de alguém que deixou alguma coisa lá e já vem embora já. Ainda bem, então. Então, Anderson, parabéns pelo trabalho, cara. Cada dia que passa eu fico mais fã seu. Enfim, parabéns pelo trabalho. A TV Sampaio hoje cumpriu mais uma vez seu papel, que é levar a informação. Hoje não só para o Universo Tricolor, o Maranhão inteiro estava acompanhando a nossa transmissão. Mesmo em todos os momentos, nós fizemos um pré-jogo aqui de uma hora. Estamos segurando uma transmissão há mais de 2 horas, levando todos os fatos para o torcedor. Valeu, meu amigo Anderson Melo. Infelizmente, não transmitimos o jogo como queríamos, mas levamos os detalhes que o torcedor do Sampaio Corrêa precisava e muito se deve ao seu brilhante trabalho. Parabéns a você. Dá um abraço em todos aí, comissão técnica, jogadores da nossa Bolívia querida. Venham com Deus e amanhã encontramos vocês aqui no CT, tá certo? Um abraço. Alô, Anderson. Um abraço, garoto. Já foi a ligação do Anderson. Caiu a ligação do Anderson. Mas foi tranquilo o trabalho do grande Anderson Melo, né? Não tão tranquilo, mas tranquilo, assim, tá certo? E, ó, infelizmente não tivemos futebol hoje por conta disso. Todos nós queríamos ver a Bolívia querida em campo. Até porque houve um grande investimento de tempo, de recursos, alimentação, hospedagem e etc. Mas existem regras a serem seguidas. Pelo enorme atraso, a partida se tornou insustentável. É lamentável. De que essa é a mensagem aí, grande Edson? Mensagem caminhada, né? Agora aqui para nós, do torcedor. O torcedor está mandando mensagem para nós lá no YouTube. Antes de encerrar a transmissão também, eu vou tentar trazer aqui também alguma mensagem do torcedor que está acompanhando a nossa transmissão. Alisson Viana, regra é regra, não adianta querer dar jeitinho, verdade. Com todo respeito ao Chapadinha, mas o erro foi deles, professor Lipim. É verdade. Acho que já esmiuçamos tudo aqui. Rodrigo, obrigado mais uma vez. Valeu, Lester. Show de bola, parabéns aí pelo trabalho. Agradecimentos ao nosso Pedro Paulo. Isso, tava, PP. Dá um auxílio muito grande às vezes, isso. Né? Porque não tem também como a gente estar tá pegando o regulamento tudo, nesse horário. Ele mandou tudo aqui esmiuçado enquanto a gente estava procurando. Ele sabe tudo. Parabéns, menino muito talentoso. Está sempre acompanhando a nossa transmissão. Obrigado ao Ayrton Marques, ao Valdemar Moraes. Eu acredito que eu justifiquei para você, Ayrton Marques, porque não estávamos lá, não é? E o Diego Souza Barbeiro, enfim, todo mundo com a gente aqui. O Decival Marques, não vai ter. O jogo foi dado como encerrado, provavelmente WO para o Sampaio Corrêa. Valeu, Rodrigo. Valeu, Laércio. Valeu, Universo Tricolor Sintonizado aqui na TV Sampaio PagBet. Felizmente não tivemos o jogo, mas foi legal a gente acompanhar como os bastidores, a gente trazendo a informação em tempo real. Isso foi muito legal. Isso também é o diferencial da gente ter um cara do tamanho, da experiência do Laércio Júnior, né? A todo momento já trazendo aqui a informação. Acho que hoje, se o Universo Tricolor já fica bem informado, e hoje de tudo que aconteceu realmente nessa partida dos bastidores entre Chapadinha
Espadinha e Sampaio Corrêa, o que, essa partida que não aconteceu, na verdade. O Universo Tricolor ficou muito bem informado hoje aqui, acompanhando na TV Sampaio Pagu, acho que nem em outro lugar. E se quiser ficar bem informado, foi aqui realmente com o Sampaio Corrêa, trazendo em tempo real praticamente o que aconteceu dentro de campo. É, nós informamos que o jogo ia ser dado como encerrado com uma hora, e 10 minutos depois aconteceu. Obrigado ao João Batista, infelizmente o amadorismo continua no futebol maranhense, um episódio desse dá toda a margem para o comentário do João Batista Souza, toda a margem e inclusive respalda o comentário do João Batista. Lamentável, nós estamos em 2024 e um clube de primeira divisão acaba cometendo esse erro. Enfim, saiu da segunda divisão, veio para a primeira, tem que vir com cara de primeira divisão. Amadorismo não dá mais para você jogar uma primeira divisão de futebol maranhense. 17:08, um abraço em todos vocês e vamos juntos. Amanhã teremos uma reportagem muito especial aqui do jogo dos sócios. Faltou o Rodrigo lá, né? Eu fui árbitro do jogo, mas foi um bom jogo. Salsicha fez gol, Zeca Careca fez gol. Enfim, o Edson Reis não quis jogar, só quis filmar. Foi muito bacana mesmo. E você vai ter essa matéria especial que vai ao ar aqui no canal do Sampaio Correia. Amanhã nós teremos, ó, 101 anos da Bolívia Querida. O bolo foi promocional. O pessoal falou do tamanho do bolo. Vocês queriam que o bolo... Como é que até eu ia carregar um bolo mais pesado, gente? Pelo amor de Deus. Esse bolo... Tem como congelar a imagem do bolo aí? Ó, acho que tem, né? Daqui a pouco... Ó o bolo. Congelar a imagem do bolo aí. Gente, meus amigos, esse bolo não é de comer, não. Isso não é comestível, gente. Esse bolo aí é simbólico, e ele é só é promocional, é para mostrar os 101 anos do Sampaio Corrêa. O bolo, de verdade, a galera degustou depois e sobrou. Muita gente comeu uma, duas, três vezes, enfim. Festa muito legal. Vamos ter os gols aí. Teve Cortez Cover, teve Baio, olha o Cortez Cover aí, ó. Teve Baio Cover, teve o velhão lá dando aula de futebol, Poveda Cover. Enfim, teve uma galera, teve gol do Zeca Careca e teve gol também de Salsicha. Todos os gols. Aí, o Zeca Careca fazendo a festa. Ó, o craque, é o craque! Pois é, fique atento que a qualquer momento essa reportagem vai estar. Comemorou o gol do jogador adversário do Zeca Careca. Ó, não pode. Próximo jogo você vai ser expulso pelo árbitro. Ó o Baio genérico aí. É o Arcânio. É o Ascânio popular. Baio. Então vai ter muita coisa. Fique atento aqui no nosso canal, que essa reportagem ela vai ao ar completinha para você. E na sexta-feira tem Sampaio em Foco no dia, na sexta-feira da Paixão. Claro que vai ter Sampaio em Foco para você, preparado com todo carinho por nós aqui da TV Sampaio Pagbet. Grande abraço. Tchau.